Vou contar uma notícia pra vocês, ok? Peraí que eu tenho que pegar meu... Vou pegar o cabo aqui do meu computador. Peraí. Voltei. Ô, gente, será que liberou sub? Eu tava tentando configurar aqui para ajudar nas doação. É que eu só não consigo, tipo, responder. Como fala? Responder não, cara. Agradecer porque eu ainda não comprei. Você tá trancada pra fora? Você tá vindo, Chara? Você vai vir, Chara? Beleza? É de putimagro, eu não consigo. Se eu sair daqui, eu vou. A live cai, entendeu? Pera aí. O putimagro tá vindo aqui. IRL vendendo bala no sinal. Cara, sabia que quando eu era novo eu já pensei em vender bala no sinal? Então, galera. Beleza? Hoje é uma live diferente, beleza? Uma meio diferente. Das comuns, ok? Beleza? Como vocês podem ver o título, beleza? Hoje vai ser uma live arrumando minhas coisas, indo morar em outro lugar. Só não sei onde. Não, saber assim, eu sei, eu tenho um endereço, cara. Eu mandei um endereço pro Timago. Porque ele tá vindo aqui me dar uma carona. Já aluguei o apartamento? Eu não consigo alugar apartamento. Eu não tenho hype 3 nível trem. Obrigado. Todo mundo que está se inscrevendo no canal. Agora acabou de liberar a inscrição ontem. Mas só que eu não fui configurar. Eu não consegui configurar direito. Eu só acertei lá. Não sei se deu certo. Beleza? Ó, seguinte. A Malu tá no evento. O pessoal da mansão tá no evento. Beleza? Ah, o que eu tô procurando aqui? Cara, que eu tô com muita preguiça. E tô triste também, mas tô bem, galera. Eu só tô triste, eu gosto muito aqui da mansão do Toguro. Mas eu vou de Vasco, beleza? Pera aí. 12 inscrições, obrigado. Ok? Calma, galera, eu já explico. Deixa. Eu quero explicar a hora que a minha mente. A hora que a minha mente se sentir à vontade, porque eu não quero falar bosta nem falar uma coisa e dar a entender outra, entendeu? Eu só vou. Pode lá, chefinho. Só não muda o nome, deixa do jeito que eu escrevi, o maiúsculo ou minúsculo, beleza? É, entendeu? O bacon não tá aqui não. Onde é o rolê hoje? Na rua, cara. É que eu ia pra minha cidade, mas só que eu não consigo ir por causa das minhas coisas, né? Como é que eu vou levar? Cara, pensa comigo. Como é que eu vou levar todas essas coisas aqui, ó? Vou explicar para vocês. A cama não é minha, nem a cadeira e nem a mesa. É da empresa, do Toguro. A mesa, a cadeira e a cama. Mas eu tenho esse armário aqui. Obrigado, 20 sub na live, beleza? Eu tenho esse armário, esse daqui, de madeira, e esse daqui. Esse frigobar, o meu computador, eu não consigo voltar pra batata de ônibus, eu precisava de carro. Calma
Cadê os três fogões? Ficou pra véia. Eu vou começar a arrumar minhas coisas, vou fazer live arrumando minhas coisas mesmo, pra vocês ficarem antenados, fechou? Oi, Mari Freis, tudo bem? 1.200 eu consigo arrumar um canto? Mano, acho que sim. Não, na realidade eu pesquisei e eu acho que não. Pelo que eu pesquisei, eu não consigo não, entendeu? Porque, tipo, aqui em São Paulo as coisas é muito cara. Vou dar um exemplo. Eu consigo um lugar um pouco mais... Tipo, na região que eu morava, eu consigo. Mas só que o problema é que, tipo, toda vez que eu conto estimado, eu gasto 100, 200, 150 reais de Uber, às vezes, por dia a gente gasta. Então, tipo assim, eu não ligo de morar na favela. Não ligo de morar em lugar nenhum. A questão é que, às vezes, o que economiza em aluguel, você vai gastar em Uber e perder em tempo, entendeu? Tipo, tempo pra se encontrar, tempo pra fazer as coisas. Entendeu? Aí tem que fazer as contas. Mas é que, tipo assim, ai, o que compensa mais? Não é questão de compensar, né, cara? Tem que ver o tanto de dinheiro que você tem. Aclimação, estúdio por 1.300, onde isso? Mas eu também, galera, o Timago tá vindo aqui me dar uma carona, mas eu não consigo ficar na casa dele. Nem na casa, tipo, do Arthur, que é meu amigo. Porque os caras têm família, tem pai, tem mãe. É foda ficar... incomodando. Advogado mandou R$2,50. Já entra com o processo trabalhista, reconhecendo o vínculo, facilto ganha dependendo do bem ao que deu aí. Porra, cara, para de mandar. Obrigado, advogado, pelos R$2,50, beleza? Mas eu não tenho intenção de prejudicar ninguém, tá bom? Só quero seguir minha vida em paz, beleza? Eu jamais vou prejudicar alguém. O que foi da minha parte, da outra parte já foi. Eu não quero prejudicar ninguém, jamais, entendeu? Jamais faria isso. Tá precisando de advogado? Não, cara, não preciso de advogado, beleza? Eu estou bem. Não quero prejudicar ninguém. É que, tipo assim, eu achei uma casa de uma véia pra morar. Aí eu vou ver quanto tempo eu consigo ficar lá. É porque pelo Airbnb é muito caro, né? Eu peguei uma grana emprestada. Eu peguei, ó, hoje, domingo e segunda. Aí eu tenho até terça de manhã pra achar um lugar pra eu morar de verdade em São Paulo. Ou eu vou ter que voltar pra minha cidade, entendeu? Aí eu vou ver o que eu vou fazer, porque eu não tenho dinheiro ainda pra arrumar um apartamento, essas coisas assim, que é caro. Cara, eu tô com uma preguiça. Desde a madrugada eu ia arrumar, tá ligado? Que eu fiquei estudando, pensando nas paradas. PH mandou R$2,51. Fala, Dudu, beleza? Você pode devolver o cenzão que dei no Dater? Achei que toda a verba arrecadada iria pro Fabrizis. Não, eu consigo, pai. Se o dinheiro estiver fazendo falta, eu devolvo. Se você, sei lá, tá bêbado e mandou inconsciente, um exemplo. Eu devolvo. Eu só manda mensagem no Instagram. Mas é porque eu só não consigo devolver hoje, porque eu não recebi, né? Eu solicitei o saque, eu vou receber na segunda. Entendeu? Ele tá zoando. Ah, tá, cara. Achei que fosse sério, sei lá, mano. Nunca tinha visto essa porra dos caras pedindo pra devolver o dinheiro. O Noting Underline mandou R$2,50. Tem males que vêm para o bem, Dudu. Sei que você gosta daí, mas você ainda vai ficar gigante. Só progresso para você, pai. Tamo junto, pai. Obrigado pelos R$2,50 e pela mensagem, beleza? Eu vou responder um pouco o chat. É que eu não consegui arrumar outro celular. Mas depois eu vou pegar um da minha mãe.
Eu acho. PH mandou R$50. É brincadeira, toma mais cinquentinha pra tentar ajudar em alguma coisa. Ô, PH, obrigado, hein? Cinquentão já vai fortalecer, já dá pra pagar metade da diária lá da minha estadia hoje. Obrigado, hein, mano? Quando nós for pra Ribeirão, vamos com a gente no rolê. Eu tô vendo de ir no rolê em Ribeirão. Hoje tem um rolê muito top em Ribeirão. Mas só que, devido aos imprevistos, eu não consigo ir, né? Beleza? Você foi demitido porque pegou a mina? Não, cara, eu não peguei ninguém, beleza? Não tem nada a ver com mulher. Vamos lá. Tô pensando por onde eu começo a arrumar minhas coisas. Acho que eu vou começar pela roupa suja. Peraí. Lucas mandou R$2,50. Dudu, vamos estar aqui sempre torcendo por ti. Vai dar tudo certo, irmão. Conte conosco. Tamo junto, Lucas. Obrigado pelos R$2,50. A véia da casa é de confiança, eu não faço ideia. Tanto que eu tô até com medo de deixar minhas coisas lá, mano. Entendeu? Porque também, sei lá, eu posso chegar lá e pode ser um anúncio fake. Entendeu? Vubon mandou R$2,50. Salve, Dudu. Vai dar tudo certo. Você é abençoado. Coração puro. Deus tem o melhor para você. Tamo junto, Vubon. Obrigado pelos R$2,50. Eu vou aproveitar aqui e contar a história, cara. Eu fiquei com medo do Airbnb que eu aluguei. Porque, tipo assim, ó. A primeira vez que eu vim pra São Paulo... Não, não foi a primeira. É a primeira vez, vamos dizer, que eu vim sozinho. Eu vim num evento. Entendeu? Afonso mandou R$2,50. Voltou? Pensa pelo lado bom. Agora tu pode pegar a Malu à vontade, kkk. Voltou? Então, mano. A primeira vez que eu vim pra São Paulo... Ah, tô indo, mano. Os caras alugou uma... Eu aluguei um Airbnb. Cheguei lá, mano. Não existia, vocês acreditam? Eu e mais três caras. Ninguém era de São Paulo, não conhecia ninguém em São Paulo. Nós conheceu na internet e veio pra cá, tá ligado? Aí, mano. Cadê o Timago? É, tá aqui. Aí nós chegamos no Airbnb. Não tinha. O Airbnb não existia, cara. Nós tava todo mundo com a mala lá no centro de São Paulo. E aí, Cabral, beleza? A música não é minha, não, cara. Paizão, você acha que nós ia deixar você na mão? Nós ia te buscar, pai. Nós ia te buscar. Beleza? Você é nosso irmão, ah, caralho. Bom, pai. Nós ia te buscar, nós tá de bom. Carro, tio. Vixe, mano. Essas coisas e já vamos embora. Tá bora meter nós, o pé, né? Tio. Nós ia te buscar. Você tá com oh, tá comigo, bora. O que acontece? Ah. Ah, os caras falam pros caras aí que mandou o quê? O Pix que a caixa de som tá lá em cima. Relaxa, rapaziada. Depois vocês mandam Pix, mano. Nós só vamos buscar as coisas. Você já arrumou as malas? Vamos rápido que o carro tá na frente da garagem ali, mano. De quem? Na garagem. É, não, ali de baixo. Ah, não, pode do vizinho. Não, o cara falou que o cara vai direto. Não, é então, mas aí, tipo assim, se o cara for sair, relaxa, então, rapaziada. Tirar o carro e pôr outro lugar, mano. Relaxa, tá comigo. Tá, vai fazer um plano, pai. Dá uma semana que nós já vai alugar um quinto andar. Vou botar um apartamento, vou pagar metade. Vou botar o Dudu lá pra trabalhar. Nós vamos produzir conteúdo a semana toda. A gente vai dominar esse mês, viado. Anota. Coisa tá feia pra arrumar. Anota, pai. Tá comigo. Cadê? Segura aí, mano. E aí? Cara, você não arrumou nada? Cara, mano, é muita coisa, pai. Viado, fudeu, então. Caralho, eu vou lá parar o carro em outro lugar, viado. É, vai demorar um pouco. Se o vizinho fosse... Cadê o carro? É, se o vizinho for fazer, o cara... Deixa eu ver onde tá. O cara dá um salve, não vai? Quem tá esse? É aniversário da mão. Ó, ali embaixo, na frente da garagem ali. Pô, pede pra ele qualquer coisa dar um grito aqui. Tá. Ele avisa. Qualquer coisa você dá um grito com o carro tá ali, a gente só vai fazer a mala dele. Vou pegar as coisas aqui. Dá um grito aqui qualquer coisa. Oi? Você acha que pode deixar aí? Eu só vou pegar as coisas. Quer que eu deixe aí? Quer que eu deixe aí? Vou deixar lá. Vou arrumando minhas malas só. Vai lá, vou ajudando no grito. Vamos empacotando as paradas. Vem pra mim aqui depois. Hã? Vai aqui embaixo. Eu abro. Tá. Você deixa aberto. E aí, molecada, salve? Suave? Peraí, deixa eu tirar essa cadeira daqui. Tem muita informação aqui, tá me atrapalhando, cara. Calma aí. Tá com nós, tio. Hoje tem aí bichos, foi, mano. Foi aqui. Mas e como que tá? E as paradas? Você vai pra onde? Eu não falei que você vai pra onde? Oi? Ah, peraí, obrigado os caras que mandou R$2,50. Não tá funcionando a caixa de som. Acho que agora tá.
Ganhei mais 10 sub. Obrigado, os 10 sub. Depois eu vou abrir o computador e agradecer a todo mundo. Eu só preciso arrumar as coisas aqui. É que eu tinha que vazar. Mano, é que eu tinha que vazar até 2 horas, né? Tô meio atrasado. Mas acho que eu vou pegar as roupas sujas primeiro. Vou numa sacola. É porque eu tenho um balde de roupa suja também. Tá. Viado, quer que eu vou descendo com alguma parada e já botei no carro? Tipo essas malas. Sei lá, aqui. Ou não? Tira. Oi? Tem que eu vou descendo com algumas paradas já ou não? Ah, tem que arrumar, pai. Mas eu vou arrumar rápido aqui. Ah, mano, quer saber? Eu vou arrumar tudo bagunçado e foda-se, mano. Meu bolso mandou R$2,50. Irmão, entendo que você pensa que estaria prejudicando a mansão entrando com processo. Mas os caras te deixaram sem salário por 3 meses. 3 meses que você ficou fudido. Enfim, a gente sempre vai te apoiar. Aproveita e manda o Famizis tomar no cu. Obrigado pelos R$2,50, pai. Isso? Não, a cadeira baralhada daqui? Não, a cadeira não é minha, não. Aí eu fui no mercado, ó. Ponto de exclamação, Moraes mandou R$2,50. Toma a Elei pra te ajudar. Lembre que sempre estaremos te empurrando aonde quer que você vá. Sempre empurrando com a força que você precisa. Obrigado, Moraes, pelos R$2,50 pelo apoio. Tamo junto. Aqui, ó, eu comprei um pacote de saco de lixo e uma sacolinha pra pôr os bagulhos. Aí será que eu deixo o computador dentro da mala? Não, mas dura assim, ó. É. Viado, não. A gente põe ele inteiro. Eu já vou levando. Quer que eu já vou levando? É, se quiser levar no computador, vamos fazer o seguinte. Eu já... Vamos pegar todos os fios do computador, põe uma sacola. Uma sacola. Todos os fios. Consegue ver organizado? O monitor também é seu ou não? É. Ah. É, tudo tá aí, meu. Menos a mesa. Ah. Só, ó, a mesa, a cadeira e a cama. O resto tudo meu, tá? Entendeu? Já é. Então, assim, eu sei pra onde começa a arrumar essa porra. Ah, tem bastante coisa, hein? Deixa eu pensar aqui. Ah, lembrei. Vou pegar o saco de lixo e colocar as roupas, cara. Fala comigo no Insta. Pera aí, eu não consigo, cara. Eu só tenho um celular. Eu preciso de arrumar minhas coisas primeiro, beleza, mano? Suave, de nova fase que ensina. Você vai voar, você vai ver. Ó, tem uma sacola aí pra você colocar os fios? Tem. Põe nessa sacolinha aqui, ó. Vê. Eu acho que pegar as roupas sujas primeiro. Pode ser as roupas sujas aqui, velho. Aí o avião me emprestou uma mala também, mano. O avião tá aí? Hã? O avião tá aí ou não? Não. Não? Eu tô no evento. Ah, não. Mudei de ideia aqui. Vou organizar primeiro a massa. Aí, porque aí o que sobrou, põe no saco de lixo. Nossa, calor. Oi, galera. Cadê o Tim Lagos? Nossa, é mesmo. Tem que abrir pra ele lá. Tem que abrir pra ele, mano. Eu vou fazer que, ó, porque antes tinha uma época que eu não tinha guarda-roupa. Aí o que eu fazia? Eu deixava só pra organizar dentro da mala e usava as malas como guarda-roupa, entendeu? Vai fazer isso também, né? É mais fácil, mano. Acho que eu ia. Mano, eu fiquei um ano sem tirar os bugs da mala. Fiquei um ano sem tirar os bugs da mala. Peraí. Mas é a mesma coisa. Caraca, tem muita coisa aqui. Os caras vêem nós trabalhando, cara. Beleza? Vou deixar aqui, ó. Depois eu vejo o chat pelo teu celular.
viado, ó. Uma coisa, põe outra sacola, se tiver muito cheio. É, não. Comprei 15 sacolas. Os mouse, teclado, essas coisas a gente compra. Luanzinho mandou R$9. Pra cima, Dudu. Vai dar tudo certo, irmão. Tamo junto, Luanzinho. Obrigado pelos R$9. Vamos pra cima. Só tem que deixar organizado, senão vai enjoar os pontos. Bolota mandou R$23,41. Obrigado, Bolota. Dinheirinho da manita, mas também vou fazer a mal. Tamo junto. Obrigado, Bolota. Essa tomada você é onde, Dudu? Oi? Embaixo? Aqui, peraí. É, o Zé é meu também, eu preciso levar, senão não consigo ligar o computador. Vou colocar aqui. Quer que eu pegue aí? Ah, já achei. Já achou? Vou deixar aqui as coisas meio que, tipo, precisa de ficar dobrada. Porque shorts, essas coisas assim, eu posso deixar jogado, né? Posso deixar do jeito que for. É, mano, qualquer coisa, você dá um jeito melhor, tá ligado? Só pra caber as paradas na mala também, né? É. Se jogar de qualquer jeito, não vai caber. Né? Pô, deixa eu ver o chat do celular. Deixa. Porque minha internet fica caindo toda hora essa porra. Tá. Pera aí, galera. O Chimago tá na porta aí, ó. É. Pera aí que eu vou lá abrir. Desse lado, desse lado. Não tem ideia com o mercado. Vou deixar o chat aqui, troca. Vou ir dando uma geral aqui, mano, que é foda, né? Mas assim, aqui o Dudu, chat, o Dudu é casca grossa, viado, mas sempre quando é mudança, eu não sei o que ele tava trocando na live, mas sempre quando é mudança de vida, tá ligado? É foda, mano, de... Ixi, tá dando um eco, né? Essa cadeira depois você consegue levar depois? Deixa aí, co. A cadeira não é minha, não. Ah. Ó, e a cama. Cadê a live? A mesa tá ali. Aí. Tá. Escusa. Rapaziada, vai dar certo. Exclamação Moraes mandou R$15. Olha o Moraes. Fala, guerreiro. Não é muito mais, já dá pra você comprar uma refeição aí. Pão com mortadela. Tamo junto, Moraes, você é louco? R$15 eu compro um banquete, filho. Rapaziada, pega a visão, mano. A gente, mano, vai fazer isso tudo em live, tá ligado? A gente vai hoje, mano, pro Airbnb. Hoje vai ter rolê do mesmo jeito, nós vamos abalar por isso. Falei, Dudu? É. Vai organizar. Vamos aos trabalhos, ok? E, mano, daqui essa semana, conteúdo a partir de domingo, a gente vai procurar um apartamento. Eu e o Dudu vamos alugar um apartamento que tem espaço pro Dudu botar o PC dele, as coisas. Tendo só um quarto pra mim tá bom, já ajuda a pagar. E aí, mano, a gente vai botar tipo um espaço, tipo a casa da Emily era, pra gente fazer conteúdo, levar gente, levar umas minas, fazer umas paradas, tá ligado? E tipo, mano, eu vou deixar o Dudu morando lá. O plano mandou R$2,58. Fala, Dudu, tem 3 caminhões de tijolo na frente de casa e 2 paredes pra levantar. Pago R$30, vai querer? Número trabalho escravo. Me chama no Instagram, obrigado pelos R$2,50. Mas aí, rapaziada, a gente vai fazer isso, tá ligado? Só que o quinto andar é 1 ano. Em 1 ano pode acontecer muita coisa. Nós aluga e vai ver o que rola. Brenon mandou R$3. Que fita, hein, Dudu? Manda salve pra Cuiaba /9/8/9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 
GTX mandou R$2,50. Fala aí o motivo da sua demissão, pai. É a vida, pai. Rapaziada, para de mandar essas coisas aí, mano. Depois a gente conversa, tá ligado? Sobre hora isso. Que eu quiser falar, sei lá, hora que ele quiser falar, ele fala, mano. Eu não vou falar uma coisa por falar também, porque eu não quero brigar com ninguém. Não. Prejudicar ninguém, só quero seguir minha vida. Ô, rapaziada, agora imagina. Nós com um apartamento, podendo fazer o quadro da cozinha, nós chamamos as minas, faz os bagulhos, as resenhas. Dá pra fazer a live dormindo com a caixinha torando. Dá pra levar umas minas, dormir todo mundo na sala com a caixinha bom, com a caixinha de som. É, dá pra isso. Dá pra fazer altos conteúdos pica, viado. Acho que eu vou deixar as malas com as minhas roupas, mano. After na Cachorros House. Cachorros House vai pegar, hein, mano. O After na Cachorros House vai pegar. É a casa do momento, beleza? O PH mandou R$2,52. Rapaziada, não se abala não. Foco e fé, porque tudo que tá ruim pode piorar. Brincadeira. Aluguel é 12 meses pra não pagar multa, mas pode sair antes pagando multa. Tá suave, mano. Relaxa, rapaziada. Do jeito que a gente tá, mano, 1-2 meses nós já se estrutura suave, viado. Nós tá com público, nós tá construindo e nós vai crescer mais, mano. Relaxa. Paulo Underline Tejando mandou R$2,50. Já leva esse frigobar embora. O frigobar é meu, pai. Mas aí depois você deixa aqui, a gente espera pegar um apartamento e depois você busca o frigobar, entendeu? É. Deixa com o avião, viado. Hã? Você quer me colocar na mala? Não, né, pai? Não. Como é que vai levar isso? Mano, eu acho que eu tirei a chave do carro. É só desmontar o coisa. Não, vai começar a cair as coisas. Mano, é bom botar na mala o PC, viado. Mãezinha, mestre, mas não dá que mala, viado. Mas você vai levar os PC solto, viado? Ah, vou ter que levar. Não, essa mala não dá pra pôr? O PC? Ponto de exclamação Moraes mandou R$2,50. Consegue. Aonde o Timago vai, o nariz chega primeiro, tá na cozinha, tá na porta do banheiro. Aonde o Timago vai, o nariz chega primeiro, está na cozinha, está na porta do banheiro. Não, pode deixar. É assim mesmo, pode deixar. Ô Dudu, essa mala você vai colocar o quê? As roupas, né, mano? As roupas Sofistica Arara Boa mandou R$2,50. Mano, por que vocês não juntam o dinheiro todo de vocês e pegam uma casa basiquinha de 3 quartos para ter conteúdo de entretenimento? Isso seria a alavancada de vida de vocês. Dá para vocês fazerem conteúdo de ponta, mano, e Sudoeste se organizaram, sacou a parada? Então, a gente vai ver essa semana casa, tudo. A gente vai analisar em live e vai ver com vocês no chat. Analisar as possibilidades, mano. Mas tem que ser quinto andar, que é muito fácil, entendeu? Gustavo mandou R$5. Por que Dudu andar? Vai ficar aonde agora, hotel? Mano, mas o problema de casa, não, rapaziada... BNB, cara. É que casa é muito... Mano, casa é foda. Mano, acho que minha câmera tá suja. Casa é complicado, mano. Porque às vezes é muito longe. E apartamento vai estar do lado de todo Solê, tá do lado de tudo no centro de São Paulo. Dudu mandou R$30. Opa! Salve, Dudu. Mandei o pude pra ajudar. Dá salve. Pra comprar duas marmitas KKK. Ô, valeu pela moral aí, pai. KKK. Salve, pai, tamo junto. Cachorros. Obrigado. Freitas mandou R$5. Pra dar 5 passos pra frente, às vezes é necessário dar 2 pra trás. Só progresso. Vai dar certo, rapaziada. Mano, mas eu acho que, tipo assim, no momento, rapaziada, não é o momento de uma casa. A casa é muito grande, este muito trabalho. Este mandou R$8,00 e tem que ver um AP pequeno, mano. Salve, Dudu. Salve, Timago. Salve, pai. Salve, mano. Valeu pelo dinheiro aí. Os R$2,50. Mano, se nós pegar um apartamento, Vila Mariana... É, Tatuapé, que é perto dos rolês, mas consegue sair direto, mano, fazer conteúdo. São as verdades, mano. Academia, cozinhando. Dudu tem males que vem pro bem. Eu vi o verdadeiro caráter do Toguro naquela live do Mahal, onde ele ia deixar o Codorna apanhar. Ou até pior, agindo como um covarde. Você é muito maior que isso, irmão, e o que Deus tem pra você não tem homem que impeça. Obrigado pela benção, amém. E os tênis tudo, é tudo seu? É. Vai precisar de mais mala, viado. É impossível. Ah, verdade, eu tenho mais uma mala aqui. Tem? Não, mas aqui cabe muito mais coisa, Dudu. Essa mala aqui. Ó, aqui, ó, coloca esse short, boné. Junta com R$2,50.
para ajudar a pagar o aluguel. Obrigado. Eu não vi o preço, mas obrigado pela doação de coração, beleza? Tô arrumando minhas coisas aqui. Bota tênis, mano, se tiver, tem que colocar. Cadê a outra mala? Pai, porque as roupas não pode amassar. Agora o tênis é outras. Toguro Maquiavel mandou R$2,50. Parabéns, Dudu, você foi o mais novo funcionário promovido a fã da Mansão Maromba. Obrigado. Malu está perto para ser promovida também. Sucesso no seu próximo trabalho. Não vou pagar os atrasados. Bora, Felas. Obrigado pela promoção. Brincando. Peraí, aqui cabe mais coisa. Ai, caralho. Deixa eu ver aqui. O que você tem para levar? Jogo de cama é seu. É seu. É, jogo de cama é. Xamã mandou R$30. Opa. Só para ajudar na marmita. Vamos agora junto. Já pode macetar a Malu com força PBM. Obrigado, Xamã, pelos R$30. Rosto cansado, cara. Devia ter colocado essas coisas, mano. Não, o ventilador vai ficar girando. Ah, mas aí, relaxa, se estruturar certinho. Aí, ó. Caseira mandou R$2,50. Não deixa o frigobar aí. Do jeito que esse invejoso do Toguro é, é capaz dele vender para pagar os pedreiros que estão construindo aqueles barracos velho dele. Aí, Dudu, se ele não pagar seus 3 meses de salário, nós vai meter fogo com as putas e anão dentro. Esse cara é foda, mano. Não, Dudu, fala. Pai, eu vou comprar um monitor novo para mim mês que vem, eu te dou um, pô. Isso daqui é sacanagem, hein, Dudu? Eu vou pegar essas coisas aqui, ó. Coisa que eu vou pôr dentro da mochila que quebra. Pegou Futuri mandou R$2,50. Pegou Futuri aqui, vamos pra cima, Dudu. Se é fera, mano, logo você vai estar ganhando desca por mês. Foguete não tem ré, e ti, gostaria de pedir um favor do fundo do coração. Concede a bênção para eu casar com a Isa. Eu e ela somos almas gêmeas. Cara, você não vai casar com a minha irmã, seu idiota. Obrigado, The Boy Futuri. Quer dizer, eu vou pôr dentro da sacola, mano? Mano, ó, rapaziada, ó, nós vamos fazer a mudança agora. Então, que horas são? Ele mandou R$2. Mas aí também você deixa as malas meio que prontas já, você não bagunça tudo. Se precisar, vamos estar junto, irmão. Vai estourar, pai. Tamo junto, pai, obrigado. Mano, foda que você tem muita coisa de remédio, perfume. Perfume, mano, é muita coisa aqui. É, viado, uma mala, precisa de mais mala, viado. Mano, porque aqui é minha vida, né? Como é que você vai embora do dia pra noite assim? 26 mandou R$10. Fala, Dudu, Pikachu e Bad Jackson. Vocês são foda. E difícil de acreditar que o Toguro tenha relação direta com isso. Seria muita burrice midiaticana em relação à mansão. Só vai gerar hate. Tenho certeza que seu sucesso é certo. Magrão é gênio. Mano, confia em mim, rapaziada. Eu tô com a mente produtora, pai. Vou botar os moleques pra ganhar dinheiro, mano. Eu tenho os contatos já. Eu tô fazendo reunião atrás de reunião, não é besteirinha não, cara. Anonimato mandou R$2,50. Vazaram o número do Timago 11.991.663.450. Não é meu número não, cara. Pai, só tem um problema, se a polícia parar nós. Por quê? Não revolve. Cedras mandou R$2,50. Dudu, pago sem se você cagar no travesseiro do Fabrício. Eu acho que ele não tem quarto aqui, velho. Não sei se ele ainda tem quarto. Mano, tá, o PC vai ter que ser solto. Foi? Junto com os monitores. A gente pega no banco de trás. Que deram pelo David porta-mala. Mandou R$4,59. Obrigado, David. Salve. Salve, tá. Tô fortão de cigarro, hein? Tem umas 15 cartelas, pelo menos de vontade de fumar, eu não morro. Pode ter certeza. Igordo mandou R$2,50.
Ajuda o Dudu Tigodo, filho da puta. Só fica parado aí fazendo nada. Tinha que ser um merda mesmo. KKKKKK. Cara, calma aí, mano. Eu não sei o que fazer. Eu não sei o que. Cara, eu não sei o que fazer. Ele que tem que saber onde é que ele vai guardar cada coisa, o que ele tem que levar. As coisas são dele, pai. Eu não sei o que fazer. Eu vou ajudar a levar, mas. Mas eu não sei o que. Aonde que eu coloco as coisas dele? Eu vou sair mexendo, depois ele não sabe o que pegou e o que não pegou, pô. Mas é melhor mesmo que eu vou precisar. R$2,50. Pega a Maju agora só pro Toguro ver. Você é foda, Dudu. Esse projeto de vocês é futuro. Tamo junto, pai. Obrigado pelos 2,50. Vamos pra cima. Do trabalho, beleza? Deixa eu ver aqui. Pega meus carregadores. Pô, posso tomar mais uma coquinha? Toma. Tipo, vai... toma todos. Se quiser comer maçã, tem maçã aí também. Não, maçã tá de boa, Dudu. Eu não quero comer maçã, não. O PH mandou R$2,57. Finário, para com isso, irmão. Isso não é monitor, não. É o multimídia do gozinho do Toguro. Ainda vai instalar, pai. Cabo de rede? Mano, dá pra botar muita coisa dentro da mochila verde, Dudu. Tá cheio de espaço ainda. Não, mas ela não tá preenchida, pai. Tá. Eu tô organizando por parte. E não adianta eu só socar os bagulho, aí imagina, eu chegar lá e vou me fuder, velho. Vou ter que tirar e arrumar de novo. Jake mandou R$2,50. Explana o número do Toguro que vamos flodar o WhatsApp dele. Mas só tem que ter cuidado com isso daqui, porque os bagulhos cresceram. Tá, relaxa. Trabalho para o Dudu mandou R$2,50. Dudu tá chegando uma carreta de cimento pra mim, 1.800 sacos. Terminou o banho, ganha seus 50 pontos. Se quiser, eu te coloco lá pra descarregar. Terminou o banho, 50 pontos tá na mão. Não, 1.800 sacos é pelo menos uns R$150, né, pai? Senão eu vou morrer, hoje, tô trabalhar. É muito serviço. Onde eu coloquei a sopa suja? Não sei. Cadê aquela sacola? Tá aí, ó. Sofistico, mandou R$2,50. Manos, vou falar o básico. Vocês precisam alugar um apartamento pequeno inicialmente. Precisam também que o pai de vocês dê um pouco de suporte e contratem uma diariasta e que vocês dividam as despesas do aluguel entre vocês, entenderam, meu manos? Vai fazer isso, Sofistico. Verdade. Cara, diarista. Mano, não precisa nem de diarista, viado. Dudu, pô, o cara limpa o bagulho no apartamento. Mas eu limpo. Não, mas é ele que vai ficar, ó, pega a visão. Qual que é a ideia? Daqui a live, daqui a live. Paulo Tejando mandou R$2,50. Aí fala, Dudu, agora você está liberado. Calma, presta atenção, rapaziada. Nossa, esse tripé é pica, viado. Eu quero comprar um desse pra mim. É do avião, pai. Jobi, qual que é o nome desse? Não sei, mano. Acho que eu vou comprar um desse pra mim, mano. Não é bom pra caramba? É muito bom, viado. Se ligar, rapaziada. A pegada é a seguinte. Ó, nós vamos alugar um apartamento. E aí, pai, quem da tropa dos piratas aqui? Saiba que estou muito feliz por você sair da mansão maromba. Falei com o Toguro e deu certo. Se fodeu, trabalhou e não ganhou nada. Ó, nós vamos alugar um apartamento. E, mano, a graça vai ser o conteúdo do apartamento, pô. Nós cozinhando, nós lavando as roupas, limpando o bagulho. A graça é essa, nós bota uma caixinha ligada lá e deixa rolando as coisas, tá ligado? Deixa nós fazer as coisas, conteúdo, porra. Aí nós pô... Ó, nós vai ter espaço pra fazer live cozinhando, nós vai ter espaço pra levar as minas do Marral pra, numa sala assim, fazer as resenhas. Nós vai ter espaço, tipo, pra fazer tudo que a gente precisa. Só que aí a gente pega um AP de 2 quartos, a gente bota 1 quarto. O PC do Dudu e deixa lá, e eu e o Izinho tem um lugar pra dormir. O nosso PC fica na nossa casa. Como vai ser perto, 30 minutos, melhor. A gente vai pra casa, faz nossas lives no PC e na hora de se juntar, nós vamos pro apartamento. Vai ser tipo uma casa de criação de conteúdo, tá ligado? O Dudu fica lá. É porque vocês já têm, né? Fiquei sabendo que tudo agora. Nossa plataforma acredita no seu potencial. Gostaria de se juntar a nós? Qual a plataforma? Requisito básico, 22 centímetros somente. Não, vai, vamos rápido aí, senão... Calma, velho. Tem que Ô, o que eu ia falar? Mano, essa semana eu vou fazer um conteúdo foda. Tá marcado já. Obrigado. Vai bagunçar, tio. Vocês vão participar? Vai zoar, que verdade. Vocês dois, ó. Se você me chamar, sim. Vai participar, cara. Vai participar. Se me chamar, sim. Tá marcado. Vai dar namoro com a Ami-chan. Você é louco. Esse cara Ami-chan. Vai zoar, hein, mano? Esse cara... Hã? Os cara vai vocês zoar. Dois vão participar, vai que lógico, vocês... Lógico, lógico. Ela já tocou já. Lógico que eu vou participar. No Discord ainda, quero ver só a lenda rara, mano. Mensagem de áudio não funciona, tropa. É o cara que eu falar que eu sou top 30 do,
BR do Vavá, mano. Esquece. Ninguém vai conseguir, velho. Ninguém vai conseguir bater não, mano. Ô Dudu, agora nós já pode marcar vários bagulhos, achar as minas, já marcar date lá na nossa casa. É, na nossa pega uma casa. Mesa e monta ali, nós cozinha pras minas. Vai ser engraçado, viado. O Juquer mandou R$2,50. Os Pecinha vai fazer um ataque sobre Tico nessa mansa ao caralho. Zanolini, manda salve, meu irmão. Salve, meu irmão, suave? Você é louco, cara? Isso não é nem brincadeira, não fala isso não. Tá louco? Nossa, é muita coisa aqui, mano, nesse lugar. É que eu vou arrumando por parte conforme minha mente manda. Irmão, o negócio era esse enzinho brocha gravar essa mudança e tudo daqui pra frente sobre vocês. Lá na frente vão ver que será recompensador. Não, nós, a brisa é essa, mano. Nós quer fazer conteúdo que a gente vai desperdiçar, fazendo off. A gente vai alugar os bagulhos, vai visitar o apartamento em live. Vai achar lugar pra ir, vai fazer mudança em live. Foda-se, vamos fazer tudo em live também, mano. Vamos fazer render, pelo menos tem que render alguma coisa. Tá pra mim. Brincadeira, vai dar uma zoada, né? Deixa eu ver. Tá porra, ô! Não é isso não, viado. É de brincadeira? É de mentirinha. Timário Ponta Fina mandou R$2,50. Porra, esse Dudu vacilão nem ao menos deu um aviso prévio. Assim você não precisaria pagar as dívidas na quebrada e vazava fora devendo. Tá rolando uma festinha lá no andar de cima. Quem que é que tá vendo? Ô, oh, aqui vamos? Tá tipo assim, ó. Ô, oh, vamos, mas... vamos fazer. Não, aqui tá assim. Esse andar. O andar de cima. R$2,50. Mano, isso não é bom. Fora da mansão, fica, é um aniversário pequeno. Que o Dudu já tá mais nutrido. Hashtag favela venceu. Hashtag chupa Dudu. Hashtag mais de uma refeição por semana agora. Relaxa, rapaziada. Rapaziada, posso falar pra vocês? Mano, nós tá mantendo a rotina, o que eu tô falando, velho. E vocês acham que essas coisas vão abalar nós? Não. Hoje já tem rolê de novo. Já estamos com o Airbnb. Essa semana, domingo, nós já vamos procurar apartamento pra nós. E marcha, filho. Não tá parando nada, não. Já tô negociando bagulho pros caras aqui, correndo atrás de patrocínio pros caras, ganhar uma moedinha a mais. Mano, posso falar? O aluguel, Dudu, com nós produzindo o mês todo, o aluguel de 3, 4K vai virar fichinha, mano. O que nós produzindo? Dudu, ignora o Timário o mais rápido possível. Ele quer te dar um golpe. Que dá golpe? Pagar de amigo alugando o mapa pra você e no final te botar pra trabalhar sem remuneramento falando que é amigo e vai te largar. Lógico que não, cara. Ele tá trabalhando pra ele. Ele tá fazendo a live dele, o animal. Eu tô incentivando ele a abrir o canal dele, ganhar o anúncio dele, ganhar o cassino dele e crescer o nome dele, pô. Vocês é burro? Eu tô ajudando o cara, mano. Pô, senão eu tava abrindo live aqui. Timário mandou R$3. Cuidado com o Tigor do Dudu, ele é invejo. Quando você estiver ganhando milhões, boa, ele vai querer arrancar você. Esse Tigor é invejoso, kkk. Muito, muito invejoso eu sou, mano. Não, muito. Se eu não confiasse nele, ele não tava aqui comigo, né, cara? Nem tem lógica essa porra. Os caras já tá querendo causar discórdia em nós, Dudu. Eles querem ver você em batatais, pai. É, pô. Cretinho Floripa mandou R$2,50. Aenzinho do Palmédio, sabemos que tu gravou com a Emily. Só 3 minutos de vídeo foi foda. Aí, Dudu, força meu parceiro. Mentira, caralho. Que treta. Não gravei com a Emily, não, tamo mano. Tamo junto, posso falar um bagulho? A Emily falou que o Enzinho é precoce. Falou, mostra aí. Mostra aí o bagulho que ela falou. Nossa, Dudu. Rouba o cachorro do Toguro, bota na mochila e leva embora. Vem. Calma, tô brincando. Pô, você vê esse cachorro, eu alugo um apartamento bom, hein? Esse cachorro é de 20 mil, cara. Esse cachorro é de raça, né, velho? Esse cachorro é de raça, mano. Ah, tem que mochila, tem várias, ó. Vai colocando, vai enchendo aí. Ó, essa daí bota os remédios, os bagulho de academia nessa daí, pai. Não vamos levar as coisas pro carro daqui a pouco, nós faz e depois a gente leva tudo de uma vez. Cadê a sacola? Qual sacola? Aqui. É, o Dudu, não, é o seguinte. Tem a sacola. Já põe algumas malas que dá pra levar e dá uma no resto. Não, acho que não vai tudo de uma vez. Não, tipo, tem uma sacola que tá cheia de sacola dentro. Aí, ó. Aí.
coisa pra caralho aí pra arrumar, mano. Mano, mas aqui, viado, não, essas caixas que tá com tênis dentro, não dá pra tirar a caixa e encher de tênis? Não é tênis, é meio cueca, mano. Ah, dentro da caixa? É. Mas não dá pra, tirar a caixa e deixar dentro da mochila? Melhor, né, a caixa ocupa muito espaço. É que mais vai desorganizado que tudo, velho. Porque, tipo assim... Deixa eu ver. Essa mala aqui também é provisória. Essa mala é emprestada. Não. Então deixa dentro da mala. Vamos ver se faltar... Não vai faltar espaço. Eu só tô organizando, velho. Tá. Segura aqui. Pode pôr. Chimago só filma que ele tá organizando as coisas dele. Quando for pra carregar, a gente carrega, mano. A roupa chega na TV e mandou R$5. Método zero risco de perda, entra lá, vem forrar geral que quiser tirar dinheiro de plataforma @chegamatefrei@chegamatefrei Telegram. Tem que hidratar, pai. É, lógico. Só álcool não desce? Não, bebeu bastante água agora pra beber bastante cachaça à noite, mano. É. Inteligência. Sabe o que vai acontecer hoje? Sabe o que vai acontecer hoje, mano? O Dudu não vai pegar ninguém, mano. Porque no bonde do Timago só tem nerdão, que quando ele saía com o outro lá, ele pegava vá. É verdade, mano. Será que eu consegui? Ele pegava 5, 6. Panetoni mandou R$2,50. Toguro vai pra as ideias. Os pecinha vão arrancar a tatuagem do Rogério Ceni nas costas dele com uma lixa. Que isso, cara? Mas aqui é o puro, esse aqui é o segredo da força. Tá. Ô, Dudu, você vai ter que achar uma academia, pai. É? Ó, mano, sabe uma coisa que eu fiquei preocupado? Com o treino. É que eu queria continuar com o meu conteúdo de treino, que tipo assim, eu posso... Tem que estar junto, tem pai. Tem Smart Fit, os caras vão me brecar, eles não deixam gravar lá. Não deixam fazer live no Smart Fit? Hum? Os caras não deixam? Mano, já fui várias vezes lá tentar gravar vídeos, bagulhos, os caras... Ô, mano, e se nós fazer um projetinho nós três, mano, de crescimento? Viado, sabe o que dá pra nós fazer? Pai, se isso aí eu vou tratar tudo. Mano, já pensou no final do ano? Não, mas presta atenção, olha a pegada. Se nós pegar um apartamento e acha uma academia perto e a gente acha o aval pra gravar, a gente faz o quê? A gente vai pros rolês, eu faço a live do rolê, o Dudu faz as lives do treino, viado. Já era, mano. Eu vou te falar, e a gente mantém a rotina, pai. Aí só que a gente... Mano, Dudu, posso falar uma coisa? Se nós não treinar, viado, nós não vai passar nós não vai durar um ano, pai. É, porque nós vai todo dia beber, pra farra, come McDonald's. Se nós não treinar, mano, eu já tô gordo. Você já viu isso, né? Eu tô ficando gordo já. Tá meio barrigudinho, demarcando. Eu sou ao contrário, viado, eu fico magro, mano. Perdi muita massa, eu tô virando... Mas sabe qual que é o problema? Eu tô um palito, cuzão, aqui, ó. Eu não tô nem treinando pelo shape, mas pela saúde, mano. Porque eu tanto que fuma, bebe, dorme pouco. É, mano. Não, mas tá certo. Eu só vivo à noite. Você promete parar de fumar, pai? Tá certo, mano. Vou tentar, que parar de fumar não é... Pai, bora fazer uma metinha pra você parar de fumar? Na moral, o treino, você vai ganhar esse cigarro, mano. Falando sério, mano. Mas é porque não é tão simples parar de fumar. É, mano, é complicado. Viado, eu tô ligado. Mas, ó... A gente pode fazer umas apostas e você, mano. Fazer alguma coisa legal, assim, entendeu? A parada é que o treino... Calma aí que mandou. Uma das maiores covardias que já presenciei. Obrigado, Timago e Enzinho, pelo grande apoio ao Dudu. Ninguém solta a mão de ninguém. É nóis. Mano, nós não vai soltar, viado. Nós três, rapaziada, cara. Posso falar um bagulho? A gente tá faz 2 meses junto, fazendo live todo final de semana em rolê. Mas o Dudu, quantos rolê que ele não foi, não veio daqui de longe pra me ajudar, mano? E nós tá construindo junto, a parada é nossa, mano. Não é só minha, não é só dele, não é só do Enzo. É de todo mundo junto, mano. Entendeu? R$1.000, espero ter ajudado de alguma maneira. Abraço por trás de seu amigo Jeff. A caixa do puro aí, ó. Viado, mandou R$1.000. Obrigado, hein, caralho. Mentira. Não, mandou R$2.50. Ô, você foi mal. Você viu, Enzo? E, mano, a parada... Essa é a caixa do puro. Caralho, deixa eu ver. Meu nome. Caralho, filho, será que pode mostrar isso aqui em live? Eu acho que não. Vou mostrar não, mas velho. Eu nem preciso de falar o que é. Quem é meu seguidor sabe do que eu estou falando. Aqui já foi barrado no rolê pra entrar com essa porra aqui, velho. Quem é meu seguidor? Ai, que moleque doido. Mas, cara, é que eu não tô lendo os comentários, mas antes que alguém fale assim, o Dudu é porco, eu não sou porco, eu não vou deixar o quarto sujo. Eu só tô jogando as caixas no chão por questão de é, depois aí, não, depois, não, aí depois que não tiver essas malas, eu vou passar a vassoura e vazar. Deixa eu ver se tem mais remédio aqui. O cara ainda vai passar a vassoura e deixar limpo pro próximo cara, mano. Isso é humildade. Esse moleque é brabo. Papo reto, mano. Nossa, se cagar no chão, manda 100. Ah, olha os caras, mano. Que isso. Os caras lastram, né? Passou de remédio aqui em casa, é uma farmácia. Caralho, fela. Sim.
Aí eu tinha essa parada da academia, é fato mesmo, mano. O Dudu faz não, por causa da saúde, viado. Dá um ânimo, tá ligado? Não é só por causa da estética. Pai, eu vou te falar. Dá um gás, mano. Um tempo sem treinar, eu fico desanimado. Desanimado. Pai. Parece que preguiçoso, né, viado? Fala a verdade. É que lógico assim, tem dia que eu vou treinar também que eu saio estressado. Porque você fala, pô, tô treinando shape, não muda. Mas no geral só ganha, você sente mó bem quando você treina. Pai. Isso é verdade, mano. É mais saúde, mais mental, essas porra assim, porque shape é detalhe, mano. É verdade. De quem é essa festinha que tá tendo em cima? É aniversário da Nara. Lara? Não, a Nara. Nara. É que eu não sei se é. É que eu acho que não é hoje. Eu sei que ela comemorou ontem, vai comemorar hoje e amanhã, mas é daqui uns dias, assim, sabe? Bota fé. Aí, sim, tem um outro de presente, pai? Você gosta? Você... Caralho, deixa eu ver. Aí, então. R$2,50. Olá, Dudu, sou Inara. Vem Y, vem Gatti de Toguro, estou em Arriba. Venha falar. Da hora, Dudu, curti esse óculos, mas pode ficar, eu tenho, mano. Não, é que eu não uso. Você não usa esse? Não uso, pai, não consigo usar óculos. Mas vende, cara. Tá, vender por quê? Dudu, eu já comprei por R$20. Você conseguiu? Eu vou Dudu, vender por quanto? Por 5? Dudu, mas o que, que você achou? Você achou algum lugar pra ficar? Um Airbnb? Ah, achei. Eu peguei o mais barato que eu achei lá no site. É da hora? É longe daqui? Não sei, veio, eu te mandei no... É da hora lá? No zap, vê o endereço que eu te mandei na madrugada. Você nem viu como é que é lá dentro, né? É um quarto, mano, é um quarto com banheiro. Tá, nós vamos ver então... Mas dentro é o quê? É tipo só uma casa que só tem seu quarto ou você vai morar junto com alguém? Não, é na casa de uma pessoa. Nossa! Mano, fudeu! É na casa de uma pessoa. Ô, mano, você não quer ficar? Não, nada, vamos lá ver como é que é primeiro. Já tá alugado. Quantos dias você alugou? Até terça, né? Porque nós temos compromisso hoje. Por isso que eu não fui pra tá. Só de compromisso. Tá. Mano. Irmão, mora fechou. Eu, meu irmão e minha mãe. Qualquer coisa, viado, dá pra ficar lá também. Tem... Ah, vai ter muito chato ficar assim. Não é. Mano, não é, viado. Você até você já falou com a proprietária ou com a proprietária? Não. Vai ser surpresa, né? Só vai chegar lá e falar que não vai ficar... Eu só coloquei que ia chegar entre 3 ou 5 horas, que horas são? Vai chegar um pouco depois, porque eu acho que é uma senhora e ela mora lá. Puta, é uma véia? É 5 horas. Pô, imagina se ela faz um arroz e feijão pra tudo. No comentário tava assim, dona não sei o quê, dona. A senhora é muito humilde. Me tratou bem, então eu acho que é uma... Cara, tu vai morar com uma véia, cara, por 3 dias. Chegar lá é a bruxa do 71 do Chaves. É porque assim, eu falei, ó, querendo ou não, beleza. Eu não tenho lugar pra morar, mas eu não posso... Esqueci que o conteúdo é real à noite, então mas tem que trabalhar, né, pai? Aí, tipo assim, teoricamente vou ter segundo dia inteiro pra pensar o que eu vou fazer da vida. Não, mas nós fica planejando, eu vou tô com e você, viado. Decidi na terça. Ó, eu já terminei, meu... viado, eu só preciso fazer a live de hoje à noite, eu já terminei domingo e segunda, nós planeja tudo, já corre atrás. Ah, relaxa, vai dar certo. Qualquer sabe? Coisa tu fica, mano, um dia na minha casa, um dia na casa do ex, até nós achar algum obrigado. Bagulho. Foda mas dá um jeito. Foda esse monte de coisa que eu tenho, mano. Falei, é, não, é. Vai ser não, dor de cabeça, Edu, mas tá suave. Qualquer coisa, viado, eu deixo no meu carro e não tiro o carro da garagem, entendeu? Daqui uns dias já tá acertado, viado. Vai ser dor de cabeça agora. É, porque o teu carro é só teu mesmo? É, o carro é só meu. Dá pra deixar no meu carro. Ah, então é mais fácil. Porque eu não sabia. Eu falo pra ninguém mexer no carro, o carro é meu. Tá no meu nome. Mano, rapaziada, tipo assim, vou ser sincero pra vocês. Mano, vocês sabem que um apartamento em São Paulo, numa região assim, uns de 60 metros, 50 metros... Vai sair de 3 a 4 mil reais por mês. No mínimo. Só que, se a gente produzir conteúdo o dia inteiro, com o Pix ligado, cozinhando, levando mina, fazendo a live dormindo, viado, o projeto se paga, mano. Se paga e ainda cresce muito mais. Eu pago o dinheiro do aluguel, tá ligado? Eu ajudo com o Dudu, nós meio que acho, porque agora já monetizou a Twitch dele. Mas... O anúncio pra 2 mil pessoas vai pagar uma bolada, ele tem sub, ele vai fechar cassino. Mano, mano, dá um mesinho que a gente tá estruturado e vai dar certo, entendeu? Mano, e outro, foi o que eu falei pros caras, que nem aí. Às vezes eu consigo arrumar aqui uma casa de fundo que nem eu morava aqui na quebrada por uns 800 reais. Não compensa, pai. Não, mas só que tudo que nós vamos economizar em aluguel. Vai gastar em Uber. Vai gastar em Uber. É. Vai, tipo, nós vamos perder tempo. Tipo, a logística, acho que tudo vai ficar prejudicado. Pensando de uma forma profissional, assim, né? Mano, o Dudu tem que sair daqui. Já tinha que ter saído daqui hoje, tá ligado? Então, tipo, aqui é foda que o cara... Tudo a vida dele tá aqui. Então, tipo, o cara pegar tudo que ele tem e sair daqui em 24 horas... O mandou R$2,50. Dudu, come essa velha e grava no irlandês. Se meter nela, paga o 100. Obrigado. Deixa eu ver pra...
Ou o Power Bank, depois eu compro a minha casa, os bagulhos que você precisa e eu mando pra lá. Esse daqui. Tripé ó, também, mano. Tudo. Tentar, né? Não, eu compro, a não, gente compra. E esse daqui não tem como deixar grudado no celular. Que dorme na garagem, cara. Não vou botar. O cara dorme no meu quarto, qualquer coisa, rapaziada. Relaxa, mano. A casa dos anos tem a minha casa, mano. Vai dar um jeito de alugar algum bagulho, mano. Na pior, nós aluga um hotelzinho também por enquanto, nós vai dar um jeito, viado. Rapaziada, vocês têm que entender que nós só não pode perder o momento, mano. Nós tá num momento bom de live e nós não vai perder o momento, mano. Victor Joker mandou R$2,50. Essa festa aí é pra comemorar sua saída do tiro. Mas relaxa que os pecinha vai parar essa festa do tiro. Matador de X, cachimbo de saci. Pô, é, caralho, esse louco, cara é perigoso, mano. Lá chegou, tá chegando pra parar essa festa. Olha aqui, ó. Uma coisa eu sei, como que eu vou me reerguer. Vou dar exemplo, nós vamos no rolê hoje, eu pego e vendo cigarro unitário na porta. Ó, já tem um. Já era, já tem estoque já, ó. Eu tenho 12 maços. Mano, o áudio não vai no telefone, pessoal. Só no PC. É bugado. Mandei áudio e não foi. Mas, mano, tô muito puto com essa situação. PQ te acompanhando faz tempo, tá ligado? No que precisarem de ajuda com marketing, design e afins, conta comigo, irmão. Quero somar com seu projeto. Injustiça. Valeu, moleque. Tamo junto. Rapaziada, só. Mano, o pessoal fala, não sei o que lá, o pessoal brinca, mas olha aí. Ó quantas pessoas tem na live. Quantas? 2K e 400 na live agora? Numa mudança de boa? Relaxa, mano. Obrigado, R$2.400. R$2.50. Estamos aqui para ajudar, mano. Eu perto da Vila Mariana por R$1.370, Chayanne, e aceita depósito calção. Por mês? Mano, sabe o que é? Esse dia eu também mostrei pro Timago. Eu achei um apartamento de 200 metros, mobiliado e moderno por 3 mil. Esse é golpe, mas né? Só que é golpe, mano. Eu não sei onde que os caras chegam com esse golpe, mas é golpe. Tem uns. Mas relaxa, nós vamos correr atrás golpe, essa mano. Semana, não vai achar. R$2.85. Olá, a mina do Airbnb. Meu querido inquilino, sei que está passando por um momento difícil, precisando de um lugar para ficar. E com isso queria dizer que sou viúva há 5 anos e te achei muito bonito. Se quiser ficar aqui, ate quando quiser e só me botar todo dia. Não, mas agora falando sério, rapaziada. Caralho, rapaziada, a pegada. Ó, a pegada, eu prefiro que a gente ache um apartamento que seja 3 mil, 4 mil. E tem espaço pra, mano, dormir eu, o Enzo, usando e a gente tem espaço pra fazer conteúdo do que pegar um pequeno. Porque um pequeno de R$1.000 vai ser muito pequeno, pai. Não vai dar pra levar ninguém, entendeu? Se nós investir, mas pai. R$1.000 onde nós pai, é investimento, pai. É investimento. Ah, mano, ó, eu falo pra tu, eu não tenho medo de investir. Eu não tenho medo de investir tudo que eu tenho, que eu não tenho muita coisa, né? Não, mas relaxa, vai. Mas tipo assim, é que não é aluguel, é trabalho, né? Como se fosse um aluguel tipo da. Viado, agora você tá trabalhando pra você mesmo, você virou então, streamer agora. Não, mas viu? É como se fosse um aluguel tipo da sede da empresa, vamos dizer assim, o aluguel da nossa casa é aluguel da sede da empresa. A parada é que vamos pensar assim. Nós temos que gastar esse dinheiro pra ir atrás do nosso sonho, viado. Tá ligado? Nós tá indo atrás do nosso sonho, viado. Então foda-se, mano. Exatamente. Obrigado. Eu também larguei 3 anos de faculdade, mano. Faculdade pica pra. Eu também larguei o trabalho normal pra virar streamer. Todo mundo largou aqui. Largou as paradas. Não, mas é loucura, pai. Quer viver a vida de louco, vai viver a vida de louco. Mas se dá certo também no futuro, você. Vai ficar boizão. Você fica boizão. É, a vida é assim. Fudido eu já era, não tem como piorar. Ah, eu trabalhava como uma empresa. Aí. É uma merda, eu larguei pra virar streamer, mano. Levar meu Izinho também, né? Você é louco? Fazer planilha eu não desejo pra ninguém. Os caras ficavam mandando eu fazer planilha. Eu fazia uma coluna errada, os caras me falavam, não, refaz. Eu tinha que ficar 8 da noite refazendo planilha. Agora você vai poder comer as meninas da mansão, kkkkkkkk. Tranquilo, cara. Tem esse porém agora, será ou não? Não rola, né? Não quero criar inimizade nem com ninguém. Com ninguém, só quero viver em paz. Só quer fazer o nosso conteúdo e, ó, foguete. Não, cara, você... Não adianta, tipo, a pessoa fazer uma pergunta tendenciosa, pois, cara, eu não falo nada de mal, né? Que foi, ponto. Que mesada, cara, não ganhou mesada não, cara. Só quero virar em paz. Quando eu ganhava mesada, eu ganhava R$500, que era o dinheiro pra pagar ônibus e comer. Não, por mês. Era R$500 pra comer ônibus e comer. Não é o que você falou. Tua era só R$500 por dia, ela era cruel com você. Não, não era 500 por dia, não. Céu, moço.
Era 500 por mês. Que era o dinheiro que eu tinha aqui. Eu tinha 20 pra comer, mais o dinheiro do ônibus e do metrô quando eu ia pra faculdade. Deu certo, mano. Essa mulher não tem coração. É, mano. Tava ótimo, e tava ótimo 500 por mês. Eu também, mamãe me mandou. Mas eu só ganhei mesada dos 18 ao... Não, dos 17 aos 18, que foi o tempo da faculdade. E com 18 eu comecei a trabalhar numa empresa e ganhar 1.000. Foda. Mamãe também só me mandava, mano, 600 por dia. Era difícil, velho, eu não conseguia nem... Não, tipo, agora sem mentir, Thiago. O quê? Não vou mentir pros viewers. Como é que você ganhava? Pensão dos 17 aos 18. Então quando você tinha 16 anos, você ia tomar sorvete com seus amigos? Não, eu não tinha mesada. Eu tinha que falar, mãe, vou comer fora hoje. Aí ela me dava 20, 30, entendeu? Era assim que funcionava. Tinha, toda vez que ia fazer alguma coisa, tinha que pedir. Eu não tinha, tipo, mesada fixa, estabelecida. Entendi. Quer tomar um? Toma um pra você ficar ligado. O que é isso? Termogênico, dos deuses. Não, não toma isso não, cara. Não, esse é real tranquilo. A dose é 2 comprimidos, é meia dose. Você vai ficar... Então ligado. Eu vou tomar um só. É, não, se quiser, porque... Toma isso não, um comprimido no pote, só logo faz espaço. Toma você pra ficar online hoje. Não, vai não, vou tomar isso. Ficar cachorro. Gordura, queima gordura. É mesmo, se eu tomar isso aqui, eu desapareço. Você precisa perder a barriga. Pai, depois eu não vou tomar um bagulho que eu não sei se vai me dar problema depois. Não, você não confia em mim? Eu já não, então joga fora, pode jogar fora. Eu já tomei um... Caralho, cara. Você vai tomando essas porra. Você não confia no Dudu. Pô, pega uma coquinha pra mim aí, mano. Aproveita que tá de graça. Vou aproveitar também, né, uma coquinha. Tem uma porra. Não, a pequena, pequena. Mais, aí, galera, beleza? Acabou as pequenas. Agora aqui embaixo. Se tiver apartamento, é que não pode fazer barulho, nem vai dar muito pra fazer com o meu boné. É, tinha esse problema. Se não aluga uma casa, o Dudu pode fazer e ele de mendigo vai ser pica. Chupa, Timago. Por que chupa, cara? Eu tô aqui pra ajudar. Se eu ficasse 24 horas na rua, os caras iam me roubar, mano. Não, não dá merda, dá merda. Tipo, na rua ficasse, não vai ficar não, na rua. Se eu ficasse na quebrada, não. Mas se eu ficasse, tipo, lá no centro, no Brás, os caras roubam. Os caras lá e se matam. O motoboy mandou R$2,50. Ó. Ainda bem que o Dudu não anda de moto, senão o Toguro já tinha atropelado. Ô, louco, cara. Isso, segura aqui, Zama. Mano, mas olha só, galera, eu comprei esse livro agora, eu vou ter que estudar ele e utilizar pra mim sobreviver nas ruas, beleza? Arte da Guerra, um livro sobre guerra e estratégias. Para aprimorar o meu pensamento e minhas decisões. Ok? Vamos lá. Estrategista? Caralho, Dudu. Aí, eu tô sabendo aqui, ó, que eu fazia CCA, mas eu tava sem dinheiro para pagar a mensalidade. Aí, se der mas era de inglês? O bagulho de apartamento? É. Inglês? É inglês. O bagulho de apartamento que não pode fazer barulho, mano, mas também não vai fazer um barulho fora do normal de ser uns loucos que vai ficar gritando. É só nós fazer o conteúdo na sala e nos quartos falar baixo, porque ninguém dorme na sala, o pessoal dorme no quarto. É, e se for na sala, assim, não vai ficar tanto... É, viado, isso vai dar problema, mano, de barulho, tio. Tu acha? Com certeza, irmão. É. Vai falar isso, de que, faz no quarto... Vai chegar lá, né, vai chegar lá 5 horas da manhã, depois de um rolê, bebo, com umas minas, zoando com a live... Tem que ver isso certo, tá ligado? Quando você vê o seu time todo com 3 aí, mina. É, tá ligado? Aí, por exemplo, as mina vai comer teu dedo na sua mão, você vai começar a gemer alto. Aí fudeu, velho. Cara, quem fez isso com você foi a Emily. Tá, beleza? Ela falou que colocou o bagulho na sua bunda. Mentira. Não sei o que lá. Falou mentira, sim. Mentira. Falou sim. Mentira, eu não gosto dessas paradas. É, mas ela gosta, e aí? Mas eu não gosto. É mentira, isso aí é mentira. Você não gosta, mas então você deixa ela fazer, só pra agradar ela. É, só pra agradar ela, isso você tá afirmando, pai. Você é louco, é mentira isso aí, velho. Foi suave com ele. É um bagulho suave. É brisa errada dela, pai. Que ela falou. Foi suave. O Enzinho tá meio manco ultimamente. Nossa, tô cansado já de alguma coisa. Ainda depois, nossa. Não, a gente dá uma descansada hoje, relaxa. Tô fudido com esse tanto de coisa. Aí depois eu vou ter que chegar, levar lá. Deixa as coisas lá e você janta em casa hoje, viado. Vou falar um bagulho. Porque o DDM ele é grosso, pai. Papo reto. Ixi. Oh. Tô zoando, chat, tô zoando. É zoeira, caralho. É pegadinha hardcore, caralho. Mano, aqui de cima, você vai ter que levar travesseiro? Ah, mano. Qualquer coisa dá pra botar na rua e dormir. Você dorme com as mochilas assim. Tem duas cobertas. É só a gente pegar um cachorro e um cobertor e colocar você. Pai, ninguém mexe com um cara que tem um cachorro, pai. Pai, deixa eu te explicar, ó. Essa coberta aqui, que é mais grossa, usa pra forrar o chão. E aquela ali usa pra dormir, aquela manta. Aí já era, pai. Cara, mas como é que você ia fazer pra se mudar, hein, mano? 24 horas, sozinho. Impossível, porque minha mãe tá viajando, não ia ter ninguém pra me buscar. Nossa, mano. Tem muita coisa, mano. As ferramentas. Cadê a Glauce?
tá viajando, coitada. Ela não tá no chat a hoje, não? Pai, ontem ela mandou umas 1.500 mensagens, que acho que ela entrou na tua live, você tava vendo os bagulho, e os caras ficavam comentando, ah, o Dudu vai ser demitido, e não sei lá o quê. Nossa, ela ficou louca, viado. Mas já falou da sua mãe? Hã? Você já falou isso? Ah, nem falei, mano. É porque o problema é que ela assiste as lives agora, então se ela tiver já direto. Sabe. Mãe, se tiver assistindo, eu tô bem, só tô seguindo minha vida aqui. É porque, mano, ela ficou muito preocupada aí. É tipo assim, se eu ligar pra ela, eu só vou encher o saco dela. Ela vai fazer o quê? Vai sair de lá e vir me socorrer? Não, fica suave, nós tá aqui, irmão. Relaxa. Dona Glaucia, tá suave, tamo com o homem. Glaucia, relaxa. Glaucia. Dona Glaucia. Mano, ó, as mochilas eu deixo no meu carro, viado. No porta-malas. Pode ser. Qualquer coisa sobe na sua casa ou na minha também. Não, eu deixo o carro lá, viado. Aí nós, tá ligado? Não, tipo assim, dá pra deixar os bagulho no Airbnb do Dudu e o PC fica na minha casa, entendeu? Tá. Eu deixo o PC comigo até nós achar um lugar melhor. Enquanto isso, o Dudu vai fazendo IRL, não, mano. Não, ele não vai deixar no... Hã? Ah, então ele não vai usar o PC no Airbnb. É, porque botar o PC no Airbnb pra ligar vai ser difícil, não, pai. Tipo assim... É suave de porque não vai estar estruturado, não, não sei. Se, se tiver uma mesa, qualquer tipo de mesa e cadeira, eu faço. O problema é que tem que ter cabo, né, mano? E eu tenho que, sei lá, tem que ter confiança, porque eu não posso perder o computador, né? É. Querendo ou não, pai... Ela tem acesso à casa, é, né? Tipo assim, ó, eu não tô julgando, mas eu não conheço a pessoa. Você conhece, é perigoso mesmo, entendeu? Essa porra aí é cara pra caralho, mano. E outra, eu também não sei se lá só tem o meu quarto alugado, ou se tem quatro quartos. Às vezes tem um cara do lado, você não sabe, né? É, vê a moça, é uma... Invisível mudou R$2,50. Galera, já pensaram que no final isso só seja trollagem? Ah... Não, cara, não é trollagem, mano. Pai, é só no... Será que se eu chorar os caras vão acreditar? Hein, Tião, o que os caras falou aí? Oi? Os caras estão achando que é trollagem que nós estamos andando com o Zóio, tá achando que vai ser a trollagem do ano. Ah, verdade. Os caras estão achando que é trollagem. Fala daqui a pouco ele aparece aí. Mano, mas eu bolei dois planos, pai. É, não, é porque talvez assim, ó, eu, presta por exemplo, atenção. Talvez eu esteja normal, tô sorrindo, tô brincando. Porque eu levo a vida assim. A bosta já tá feita já, eu não vou ficar aqui. Eu não vou fazer uma hora de live chorando. Só que eu falei pra você. Eu vou cara, ter que passar. Você é, vamos pra cima, viado. Chorar vai mudar o quê? Chorar vai mudar alguma coisa? Você é casca grossa. Pra cima da vida, pai. É que você é casca grossa. Posso falar um bagulho? Se fosse eu os pais no seu lugar, eu tava bem em choque, mano. É, tipo, porque pai, é a insegurança do novo. Cara. Falando em Zóio, já bolei a live, pai. Nós três, o Zóio tá dando felas no Parque Ibirapuera, fazendo um desafio. Vai ser da hora, né? Vai ser live proibida. Vai ter que ser mais de 30 anos. Vai ter que ser no Discord isso aí, velho. Senão fodeu, mano. É que tipo assim, ó. É que, mano, se eu tivesse minha família aqui, mas é embaçado. É, você pô, sair e ir pro mundo real mesmo, sozinho, sem uma coisa garantida. Mas é o cara assim, não, passei numa vaga de emprego. Por mais que talvez pague pouco, um exemplo, mas o cara sabe que tem um bagulho garantido, né? É lógico. Eu não sei de porra nenhuma, cara. R$2,50. Agora estamos indo pra selva, né? Vai voar muito ainda. Vai dar bom, esse viado. Tá com nós, eu falei. Mano. Demais. Muito sucesso, irmão. Essa é uma porta aberta para novas oportunidades. É isso aí, mano. Uma porta fecha, a outra abre, mano. Sempre assim, Dudu. Continuar tranquilo. Bora, o que tá faltando aqui, ó? Tem que pegar a caixinha aí, de galera, som. Quem falar que eu não sou caloteiro, aí 50 centavos, eu fui lá no coiso e paguei, tá bom? Eu paguei o cara do mercado, mas eu paguei no Pix. Por isso que eu fui sem a live lá no mercado. Ó, o que falta aqui? Tênis. R$2,50. Ó. Dudu, pode vir passar um dia no porão da Romanes House. Se você não se incomodar em dividir o porão com três tavecos, tá liberado. Os caras zoam, tio. Vamos zoar, tio. Que zoeira, tio. Ah, cara. Tá ficando mais claro aqui as coisas. É, falta o segundo aqui que eu preciso responder um bagulho urgente. Lógico. E Monster pagou R$50. Ó o Monster. Pra pagar o Uber pro Airbnb. Aí, ó. Ó o Monster. Tamo junto, mandou Monster. 50. Obrigado, eu adoro o Monster. Acabei de tomar um, beleza? Se for o dono da marca. Brabo, velho. Não, não, cara. É o cara da minha agência que faz os bagulho pra mim, entendeu? Ah, tá. Tamo junto, não. Monster da agência. Obrigado pelos R$50, pai. Monster energético é foda, velho. Monster, tu é brabo, mano. E aí, Dudu, como é que tá o progresso? Peraí, tá, não, tá melhorando. Melhorando. Eu vou com calma, senão depois eu vou ser prejudicado, né? Se eu fizer as coisas de qualquer jeito. Ah.
vamos com calma, galera. Quer vamos comer com maçã? Calma. Tem maçã aí, pai. Não, comer suave, Dudu. Não tem muito o que fazer com essa maçã, não. Deixa aí, eu jogo fora. Coisa, suave, chat. Vamos com calma, né? Já tá dando uma força pro Dudu. Os bagulho vai se resolvendo aos poucos, tá ligado? Igual eu falei. Vai ser um pouquinho de dor de cabeça agora de início, pra arranjar a coisa pro lugar pra ele estar, pra arrumar as coisas, mudança sempre chata, uma nova porta tá se abrindo, tá ligado? É uma vida nova que ele vai levar agora, mano. Mas aos poucos a parada vai se resolvendo, mano. Gabriel mandou R$2,50. E aí, Dudu, tudo vai dar certo, meu mano. Tem males que vem pro bem. Trepa aí e fica sempre nessa de salário, atraso e tal. Nada era espaço. Agora é conteúdo pesado e baixa. Tamo junto, Dudu. Tamo junto, Gabriel. Que dá, sim, são teus parceiros de verdade. Pra cima. Obrigado pelos R$2,50, pai. É nóis. Vê se o usuário tá descarregou, que a bateria tá meio tirada. Não, 54%. E aí, mano? Sabe por que eu tô preocupado? Com meus tênis, cara. Por quê? Hã? Por quê, cara? Ah, porque eu gosto dos meus tênis aí. Agora eu vou deixar essa sacola de lixo. Sabe a coisa que eu tenho aqui? Essa, não, mas... essa você não tem, assim. E essa daqui nem é pura, essa aqui é semi-pura. Você dá uma pura olhada. Tá lá em Batatais, guardada 7 chaves. Beleza? Você dá uma olhada. Escama de caralho, cobra. Caralho, filho. É que tá suja da última vez que eu trabalhei. Escama de cobra, filho. Oh, caralho. Essa daqui você não tem, pai. Essa daqui você nunca viu de perto aqui em São Paulo, ó. Não, mano. Essa aqui eu não vi nem lá no interior, filho. Quando eu morava no interior, os caras não tinham uma dessa não, moleque. Escama de cobra. Escama de cobra, caralho. Você usava pra trampar essa? É. Pra trabalhar, pra usar. É que assim, ó. Peraí. Vitor Juqueiro mandou R$2,50. Os Pecinha já chegou, tá na contenção. Matador de X, Cachimbo de Saci, La Chefinho, Bruno Apoia Robinho, Sofistique. Quando você sair o primeiro a cair, vai ser o imenso do Fabezis. La Chefinho. Que isso? Ô, oh, é porque. É que antes, eu saí que nem cowboy, assim, tinha umas calças largas, usava só bota, né? Tipo, é, interior, Chana. Mano, mas eu gostava, eu me sentia bem pra caralho. O que aconteceu? É que eu vim pra São Paulo, aí tipo, eu saí assim, eu fico muito feio, as meninas, por exemplo, estranha, pai. Não. Pô, tá acostumado. É um gosto tipo assim, peculiar, tá ligado? Não são é poucas feio. Que... Não é feio porque eu gosto. Uhum. Mas só que não é tipo, não é a cultura, vamos dizer assim. Papo reto. Ô, sai um rolê com nós, mano, pique Batatais. Na moral, mano, mete um chapelão de cowboy. Não, eu também não era tão cowboy assim, né? Tu fica com chapelão e com as fivelas desse tamanho. Você ia parar o rolê. Era mano, Dudu, vem cá. Era um semi-cowboy. Fala aí com o Palavinho. Tá, demorou. E chat, já pensou, mano? Ele vai igual um cowboy pro rolê com nós? Ia ser resenha, mano. Mas fala que ele é dono de uma das maiores fazendas de laranja do Brasil. Tá ligado? Caralho, mais um bagulho pra dar carteirada, mano. Uma boa ideia. Alguém anota essa ideia aí pra mim, por favor, pra não esquecer. Geral, eu tenho uma planilha que eu anoto. Herdeiro, mano, do agronegócio, filho. Papo reto, mano. Gode demais, chat. Ô, oh, já. Cara, eu vou dar uma arrumada aqui. Vou colocar os tênis dele no. Leo Mendes mandou R$30. Dudu, a vida é foda. Tem altos e baixos. Pelo donate, irmão. Fortalecer mais ainda. Você é um ML cada hora e vai crescer muito aqui na Twist. Desejo todo sucesso na sua vida e o mais importante, que Deus te dê saúde para correr atrás. Bom. Valeu, Leozão. Obrigado aí pelo donate pro Dudu, irmão. É nóis. Mas eu vou ver também, tipo... Sacou já, né? Não, mas não fala nada, já entendeu. Eu falo assim, em relação às minhas coisas, eu vou ver se eu pego e, tipo, vou tentar deixar só o mínimo, só o mínimo do mínimo, pra eu conseguir me locomover mais fácil, mano. Ó, meu filho, valeu, tá? Ô, valeu, Vitor Joker, pelo sub de presente pra mim, no Dudu. Caraca, que eu vi, me deram um sub na tua live. Será que eu coloco os tênis na sacola? Uhum. Que acho que tem sacola sobrando. Mano, que 50%, cara, é coisa... Meu Deus, vocês é burro, mano. Quer colocar aqui, colocar ali. Apesar de que...
Eu acho que não precisa. Não, só tem um tênis que tá imundo, que vai sujar os dois. Ah, cara, não quero porcentagem. Ô, Dudu, fala pros caras que eu não tô falando que eu quero porcentagem sua, só tô falando. Não, eu não quero. Eu tô bolando um plano pra nós, cara. Mano, tá suave, tipo assim. Porra, cara, vai ser 80% pro Di, 20% pro Dudu, só que o Dudu vai ter segurança, o Dudu vai ter... É, entendeu? Tá ligado? Eu vou ter um teto pra morar também. Teto pra morar. Também no contrato não tá específico da qualidade da moradia, só moradia. Não, não, vai ser 5% do... Só moradia. Da sua live, né? É 95% pra ti, 5% pra você. Mas relaxa, né? Vai estar tipo com você e pá. O importante, se ele for meu amigo de verdade, tá assim, eu aceito, pai. Freitas mandou 5 reais. O que o Dudu fez em 2 semanas na Twitch, o canal da Manson não fez em 1 ano. Obrigado pelo 5 real, pai. Tamo junto. Mas aí também surge também, né? Não sei, cara. É que eu vou, acho que eu vou fazer pro aniversário ou pro outro, porque é os. Eles já é da batida mesmo? Hein, mano, eu precisava de pegar, porque tipo assim, ó, duas malas, vamos com duas mochilas, e ser minimalista, ter o mínimo de coisa possível, mano. Tudo que eu não uso eu vou ter que levar pra minha cidade, enquanto eu não tiver uma casa. Imagina, toda semana ficar mudando de Airbnb com isso aqui, porque eu tava pensando, mesmo que eu precise ir lá falar com a minha família, né? Mas mesmo quando eu for, pra eu levar isso aqui eu vou ter que ir de carro, eu vou gastar R$1.000 pra ir. Caralho, vai ser uma dor de cabeça. Porque eu tenho que ir e voltar, né, cara? É o maior problema. Melhor você levar tudo que você conseguir levar e deixar lá, viado. Deixa o mínimo aqui, mano. Eu quero deixar o mínimo, mínimo. Até você pegar um lugar fixo. Senão vai ser a maior dor de cabeça. Ô, Dudu, não, Dudu, faz o seguinte. Deixa eu tenho um quartinho lá em casa. Qualquer coisa, deixa lá. Vem? Pronto. É, sabe como, mano? Tipo assim, é momentâneo só. É, viado. R$2,50. Deixa parada lá, irmão. Dudu, não deu prazo pra você se preparar? Jesus mandou R$2,50. Dudu, estou com um esquema monstro para ser o seu empresário. Vem na minha que vamos ficar ricos. Tamo junto, eu aceito, galera, beleza? Para quem não conhece o Alan Jesus, é um ótimo empresário. E eu não estou sendo irônico, ele é realmente muito bom. É um cara visionário e estratégico. Por que você está falando isso, Dudu? Você nem conhece o cara pessoalmente, mas eu conheço os bastidores da mídia, beleza? R$2,50. Já tira os arrobas desse filho da puta canalha do seu Instagram e outra ou paga o que deve ou derruba essa mansão. Cadê, Dudu? Esse perfume vai levar, pai? Aquele Blau de Chanel é falso, cara. Eu ganhei de presente, mano. A embalagem do Blau de Chanel não é essa não, Dudu. Não? Não, cara. Eu comprei. Caralho. Eu ganhei de presente, cara. Não, mas é que... Eu acho que é assim, viado. Não, é igual... Não, cara. É, Blau de Chanel amarelo, Thiago, com um adesivo, assim, cara. É igual remédio, é genérico, não é? É perfume genérico. Às vezes só é mais barato. É, sei lá, um pouco mais barato. Alexandre de Moraes mandou R$2,50. Não podemos deixar de agradecer a Beca Pepeca por juntar o Timago e o Dudu. Apesar que só o Dudu comeu. E o Timago pagou. Ah, vai tomar no cu, mano. Na moral, velho, vou embora. Eu ia concordar, mas eu discordo com essa parte em relação a coisas pessoais. Mas é verdade, obrigado, Beto, porque se não fosse você, eu não conheceria o Timago. Você foi muito importante na nossa vida, beleza? Todo mandou R$2,50. Dudu, vejamos pelo lado bom, você perdeu o emprego e está sendo dispensado de casa. Já o Timago está quase sendo expulso pela própria mãe por ela não gostar de nós do chat, mas BLZ. Ah, é, mas o Thiago não simpatiza muito com o chat. Eu acho que nem comigo, depois do último dia que eu dormi lá, viu, gente? Nossa, olha lá, hein, velho? Pior que nós nem zoou. Imagina se eu tivesse feito a janta lá e levado as meninas e tudo. Nossa. Pô, dor de cabeça que não ia dar. Sem nós fazer nada já deu merda? Imagina fazendo. Por causa da caixinha, velho, acho. Oi? Tava muito alta, eu não vi, mano. Oi? Tava muito alta a caixinha. Não, tava. A vizinha chata. Ah, né? Sei lá, mano. É que depende, tava muito alto. Fala assim, tava muito alto pra quem? Às vezes pra mim, assim, tava me incomodando a dormir, mas eu falei, não é uma caixa de som assim que você ouvia. Pode ficar. É que eu também não tava no apartamento do vizinho, né? Tem gente que é velho e tal, às vezes, sei lá, cri-cri.
Isso daqui é o principal, assim, não pode faltar, cara. Que é isso aí, mano? É que toda semana eu tenho que ir no meu farmacêutico pra fazer minha reposição de testosterona, né? Ah, você toma? Então, faço reposição de testosterona. Mas é pra academia ou porque você precisa de hormônio? Não, é de saúde. Então, você precisa de hormônio, né? Falando de saúde. Caralho, que merda. Mas você tem alguma parada na tireoide, alguma coisa? Não. Assim? Não? Não, porque é testosterona, né, pai? Se fosse tireoide, era melhor da tireoide. É mesmo, né, caralho? É, rapaz. É, não, você tá mentindo pra mim, é porque você é pra bombar mesmo, né, seu filho da puta? Não, é porque... Tá metendo louco, cara. Ô, Dudu, exame médico, eu passei seu belo Chanel no meu braço e tá coçando e começando a arder, pai. É normal, tô falando sério, não tô zoando. Sério? Tá coçando e tá ardendo, cara. Você tem alergia, cara, ao perfume genérico. Oi? Tem gente que tem alergia ao perfume genérico. Ah, Dudu, na moral, você falou que era original, cara. Não, eu nunca usei porque eu não tinha certeza da procedência. Ah, vai tomar. Irmão, já toma um antialérgico, porque senão vai foder a noite, mano. Pai, se quiser antialérgico, eu tomo antialérgico. Aqui, mano, não tem nem caixa, é só cartela. Tem uns 60 tipos de remédio aqui. Tudo que você precisa. Tudo genérico. Sacanagem, cara. Tudo genérico. Tudo genérico. Tudo genérico. Aí fodeu, velho. E esse copo aqui, será que ele vai comigo? Ah, lógico. Leva. Copo Stanley. Dá uma moral, velho. Olha essa garrafa. Cara, calma aí. Olha essa garrafinha que eu ganhei. Hein? Olha essa daqui, ó. Hein, chat? Pera aí, deixa eu ver se não caiu a live, porque meu celular é meio doido. Caiu? Não. Caiu? Olha aqui. Essa garrafa aqui é de Playboy, filho. Ó, 27 graus. Ô, Dudu. Não quer pegar o colchão do Lamborghini, né? Vai? Você dormir no colchão dele? É, já que ele tem uma casinha, né? Pega o colchão do Lamborghini. Seja sincero comigo. Você se sentiu bem dormindo no colchão do Lamborghini? Posso ser sincero? É. Tipo assim, o travesseiro é duro demais. Que a cabeça... Esse travesseiro aqui é ruim. Não, eu acordei só com cãibra na perna. Mas e o colchão do Lamborghini, pai? Ah, pai, é que eu não... Não, tipo assim, é que eu não consegui dormir direito, tava meio calor, não tava com a minha roupinha de dormir. Você não tava de pijama? É, tinha uma câmera me vigiando, eu não conseguia ficar mais vontade. À vontade, né, daquela coçada no saco e tudo mais. Caralho, mano, Dudu, é foda, hein, mano, se for dormir com... na mesma casa, mano, você... às vezes você dá uns roncos. É, você... Pai, que porra é aquela? Que porra é aquela, pai? É algum problema de saúde essa parada também, não, é que eu tenho sinusite, rinite e asma. Aí às vezes eu sinto muita coceira na garganta, eu faço isso pra dar uma aliviada. Cê é louco. Entendeu? Aí, mas às vezes dói mais ou melhor, sei lá. Nossa, parece um rinoceronte, pai. Nossa, tô cansado já, velho. Desanimado, cara. O bagulho é nós dar uma descansadinha, mano. Pai, hoje nós vamos ter que acelerar, hein, pai, pra esquecer o... É. Nós vamos ter que acelerar, pai. Hoje vai ter que ser que nem aquele dia lá da vitrine. Você passava quebrado ali, tomou um pouco de uísque. Posso falar um bagulho? Ah, eu tô. As camisetas de vocês já estão lá em casa. E o rolê já tá pago e o Uber também. Já tô pagando tudo aqui. Já ajuda vocês. Nossa, verdade. Ó, não. Ô, chat, não deixa a gente esquecer. Eu até lembrei que eu achei 40 reais aqui, ó. Mas tem que passar ali na adega que eu tô devendo de novo. Já ficar devendo na quebrada é foda, né, Dudu? Eu não posso sair devendo na quebrada, pai. Senão vai ficar feio. Quanto você tá devendo na quebrada? Não, pouco, é. É tipo assim, o Arthur pegou uma água, mas aí ele me cobrou, então eu vou pagar pra evitar B.O. É só duas águas monstras, só. Não, fala pro Arthur pagar, mano. Ah, pai, eu prefiro eu mesmo pagar pra mim. E senão depois eu vou deixar a resposta. Posso falar um bagulho? O Enzinho nunca vai saber o que é dormir no colchão do Lamborghini. É. Ele dormiu na cama da Emily, mas não dormiu no colchão do Lamborghini. Você perdeu uma experiência. Pai, você perdeu. Pai, poucas pessoas do mundo. Pai, não. O direito, a concessão. Dormir na cama da Emily já foram vários. Agora no colchão do Lamborghini, pai. Essa experiência não vai ter, não, pai. Quem já dormiu no colchão do Lamborghini, Felas? O que é colchão do Lamborghini? O colchão do Lamborghini. Colchão do Lamborghini, pai. Só teve um cara que foi o premiado de conseguir dormir nesse colchão. Você conhece o Lamborghini? Conheço. Quem criou os carros lá? O... Não, da marca? Lamborghini é o cachorro do Toguro. Ah, caralho. Você dormiu no colchão? Não, tinha maluco, foi o primeiro. Tia, agradeça a Deus por você nunca ter passado dificuldade. Você não duraria um dia nessa vida de pobre. Cara. Ô, o pai é vivido, eu durmo na rua se precisar, tio. Bota fé.
guardar até os 50 centavos, né? A coisa não tá fácil pra ninguém, tio. Pô, mano, mas a época da República que eu fui pro interior também era foda. Pô, semana que vem, bora viajar? 20 anos na República. Quem? 20 anos na República, mais de... Bora pra Araraquara semana que vem? Mas o que esse cara não fez? Vamos? Araraquara semana que vem? Vamos. Bora. Eu acho que, mano, vai ser muita loucura, mano, pra nós aguentar, velho. Será que vai dar pena? Eu vou dar uma descansada. O quê? Araraquara? Araraquara, é. Será que nós aguentamos essa loucura? Sim, porque aí nós tem que bolar um plano de fazer alguma coisa antes. Tipo, ir na sexta-feira, não dá pra chegar aí lá no rolê, dormir e voltar. Lá tem várias repúblicas, mano, igual eu falei. Só que eu te moio na República das Minas, elas não vão nesse rolê. Oi? Elas não vão mais? Elas falaram que se elas fossem, dava pra ficar. Mas como elas não vão, eu tenho que ver onde que a gente vai ficar lá. Mas sabe o que é? Às vezes tem outro rolê ali no interior na sexta, mas vai pra uma cidade na sexta e no sábado vai ser outra. Vai ser a boca. Tiro daqui lá. Chegou o homem. Chegou. Caralho, não é o matador de saci, tá, chefinho? Tilápia. Cachimbo de saci. Calma, irmão, calma. Vamos resolver isso. Calma, rapaziada, nós já tá indo embora. Sem apavoro, beleza? Sem apavoro. Suave, mano, tá suave, velho. Vamos chamar a atenção na quebrada. Tia Regina mandou R$2,50. Aí que magro, agora é a hora dela te expulsar. Já que ela tá com vontade mesmo, como ela não gosta do chat mesmo. Já vai fazer companhia pro Dudu kkkkk. Ô, tio, cara, minha mãe é suave, cara. Oi? Tem um mano no chat falando que ajuda o Dudu levar as coisas pra Batatais, se precisar. Ele é carreteiro? Pô, mas aí você vai pra Batatais, pai? Não, então, não, eu falei pra ele. Não, quero ir. É que eu moro no meu quartinho lá, ou na casa da minha avó tem um sol. Ô, Dudu, é que tipo assim, você tem muita coisa. Por enquanto, você pode deixar as coisas em algum lugar e tipo, só ficar com o básico numa mochila, entendeu? É, com as roupas, com os bagulho básico. Aí você repete as roupas, pai. Você repete as roupas. Por um mês é de boa usar a mesma camiseta, dá pra usar por uma semana. Não, mas se passar um perfuminho e um desodorante, já era. É, cueca também, tipo, se precisar vira do avesso. Cueca vira do avesso. Mas, ó, eu consigo ficar 10 dias com o mesmo short. Quantos dias eu tô com esse short aqui? É só... a camiseta. É que eu faço? 10 dias com o mesmo short? Puxa o clipe. Puxa o clipe. E tá cheiroso, ó. Tá cheiroso. A situação é crítica, né? É pior do que eu pensei, Thiago. É o que eu faço? É sério. A situação é pior do que eu pensava. Por exemplo, a roupa que mais suja é a de treino, não é de rolê. Uma camiseta de rolê você usa 2-3 dias de boa. Agora, a de treino é máximo 2 vezes. O que eu faço? Eu pego ela limpa, vou na academia e faço o treino. Aí, no outro dia, eu uso só pra fazer aeróbico. Ah, mano, você usa uma camisa de treino pra fazer, tudo? Pai, treino no outro dia? Pai, eu moro sozinho, velho. Você acha que você usar uma camiseta pra treinar? É uma foda, camiseta, né? Pra fazer logo, nossa, duas camisetas por dia? Mano, ó os crianças. Assim, os caras tá assistindo mais a live ainda e comentando ainda no Discord, mano. Comentaram. Tem 20 candangos comentando a live ainda. Hã? Esse daí é os fiel, né, mano? Só os fiel, pô. Caralho, mano, a festinha tá pegando aí. Ô, Dudu, não dá pra gente chegar lá e dar uma... É, ô, Dudu, tipo, nós põe uns bagulho no carro e fica aí mais um pouquinho, até a hora do rolê, não faz, esquenta. Vou falar, eu não comi nada até agora. Tá, nós passa pra almoçar, né? Nós passa pra almoçar. Lá tá tendo churrasco. Esquenta, você não pode subir e comer, né, pai? Não, não pode comer. Não fui convidado. Pai, se você chegar lá de louco, nós com a câmera... E você só pegar as carnes, comer tudo e você correr. Já vaza, já deixa o bagulho no carro. Não, mas tô brincando. Tipo assim, a Nara é super gente boa. Logo, se eu for lá, ela deixa eu comer, comer os bons. Eu não vou por educação, entendeu? É que eu me coloco no lugar, tipo, imagina se o Tugur fala, Dudu, pode chamar seus amigos e fazer teu aniversário. Aí chega um troço e come lá. Aí do nada chega 5 caras, você fica meio sem jeito, então eu nem apareço. Mas sim, por questão de, tipo, respeito mesmo à educação, tá ligado? E aí, vamos agilizar, pai? Pra não incomodar. Já é 6 horas da tarde. Pô, vou levar isso daqui, pai, pra nós. Leva. Isso aqui, é isso. Universitário, esse daí. Olha, esse aqui é do Thiago, cara, não é? Não é, não. Lupe? Ah, não. Eu fui na Lupe. Tá, ô, Dudu, esses bagulho aqui, esses perfume falso, você vai deixar aí? Lógico que não, né? Oxe, perfume falso não, tio. Falso onde? Pô, sabe qual que é o pior de tudo, Dudu? Sabe o cara que falou mal de mim? Perfume genérico. Sabe o cara que falou mal de mim ontem? Eu trouxe um perfume, eu trouxe vários perfumes lá de Orlando. No começo do ano, ele ficou pedindo pra R$2,50. Desculpa aí, rapaziada. O matador de X viu o Fabrizio e meteu tiro. Os cria tá na contenção. O Victor Jaquet vai levar a Joyce pra casa. Viado, eu dei um perfume da Versace pro cara de presente. Ele pediu de Natal, falou que não tinha condição.
da gringa, deu um perfume pra ele no começo do ano. Aí chegou agora, ele esculachou, meteu o louco. Cara, mó ingrato, mano. Ele te deu hater. Deu hater ainda. Sofistititique, ai, pai. Você quer um perfume novo, Dudu? Eu tenho um pra você. Da Versace. Gente, vocês sabem do novo casal? Sim, a Isabela, irmã do Timagro e o Dudu. Já escrevi história a Timagro. Timagro coloca o Dudu PT a dormir na cama da sua irmã, kkk. Minha irmã tá namorando, cara. Por favor, o chat todo quer viado confiar. Mano, posso falar um bagulho? Até dois, se quiser, pai. Eu tô sentindo que hoje alguém vai abandonar nós no meio do rolê. E o cara recebeu uma mensagem, vem pra minha casa no meio da live do time. Não fode, caralho. Ô, o que você tá ciscando aí? Cara, hoje a live não patrocinada à noite, velho. Você não pode. Irmão, vai, nunca vai, vou vai deixar. Vai abandonar a live pra ir na casa da MD de nunca novo. Nunca vou mano. Deixar. Nunca, primeiro, nunca vou deixar de sair de uma live, de criar conteúdo pra ir em casa de mina nenhuma. Pode ser a Gisele Bitt. E o apavoro que nós tomamos? Quem meteu o pé? Na hora que nós tomamos o apavoro. Não, pega a foto da live. Eu falando, irmão, não vou. Você, irmão, se você não for, o chat inteiro vai... Dudu, olha o zap. Cara. Pega muita pipa. Pera aí, ô Matador X. Eu não consigo olhar o zap, só se fechar a live. O Enzo tá amando, pessoal. Caralho, vou pegar várias minas hoje. Quero que se foda. Pô, será que é importante levar esse aqui também? Eu sou fã de dieta um dia. Meu Deus do céu, não acaba nunca, cara. Fora que eu vou levar essas marmitas também, né? Acho que vou deixar aí, mano. Não tem espaço. Nossa, não, tem que devolver o... Vai colocando carro. Tem que devolver o radinho, pera aí, ó. Tem que devolver o radinho dos meus aliados da comunidade. Ó, esse daqui é o puro, ó. Mas cadê os rádios? Dudu. Fudeu. Chegou, pai, chegou. Tem. Morri logo, pai. Hã? Chegou o cara logo. Não, também. Logo chegou. Tá vendo? Chegou. Como você sabe? Eu vi subindo essa cadeia, pai. Bora logo. Fim sério. Cara, mano. Cadê o Rodinho? Tô zoando. Tô zoando, cara. Você é louco? Bora zoar, Dudu. Ô, Dudu, você foi demitido. Bora zoar, tio. Sabadinho, ó. Bora beber, mano. Eu vou tomando salse hoje. Quatro mina pelada, pai. Ô, você tá doido? Pai, você me zoou e eu já tô no meu alvo, cara. Eu tô no... Olha aqui. Que zoeira, hein, mano. Que zoeira legal. Olha, eu já tô no meu alvo com os caras da quebrada, mano. Eu peguei um radinho emprestado uma vez e agora não sei onde tá o rádio. Olha aqui. Caralho. Deixa aí, pai. Na sua base e os fones. Deixa aí no armário. Deixa aí e os caras vão me cobrar, mano. Walk talk com a quebrada? Deve estar no quarto do Fabrizis, mano. Agora fudeu, mano. É, eu já revirei tudo. Ô, o cara deu 50 subs, Dudu. Quem? Olha isso. 50 subs de presente, Shardox. Ô, Shardox, obrigado pelos 50 subs, pai. Tamo junto, eu liberei o sub hoje. Nem sei como funciona, mas obrigado pelos 50 subs. E o Hype Train nível 3, que eu ganhei hoje também. Caralho, Dudu, fortíssimo. Ó, esse daqui, ó, que veio de presente. Dá pra ver quantos subs já tem, rapaziada? Ó, Casarão Augusta. Abridor de lata. Deixa eu ver. Já dá pra ver quantos subs você já tem? Não sei, mano. Dudu, você já ganhou 114 subs. Obrigado a todos, 114 subs e todos os 5 mil seguidores e também 114 fiéis. 1.887 pessoas assistindo a live da minha mudança para uma nova vida, beleza? Para uma nova história, um novo começo. Aí você tá com 116 subs, Biel Castro deu sub agora. Obrigado, Biel Castro. Vem pra mim que eu não sei mais não. Ele um dia me passou que eu tenho de subir um mês. Bravo, Dudu, caralho. Tamo junto. Obrigado. Arregaça, moleque. Preciso devolver esse aqui também, tem dólar, né? Esse aqui eu vou deixar lá no fora do avião. Tá, ó, a gente tem essas três mochilas, quatro, mais três sacos de lixo, mais um PC. Será que vai caber no meu carro isso daí? Meu carro é pequeno, a mala. Ah, tem que ver o porta-mala. Mas vai ter que botar tudo no banco de trás, é. Eu boto no colo. Mas é, o PC vai ter que ir no banco de trás segurando o PC, entendeu? É, qualquer coisa... Eu tenho um plano, é só botar o PC atrás do meu banco, no chão, entendeu? E a mala nos balões. Eu acho que o mais delicado é a tela, mano. Não, a tela tá suave, mano. Você acha? Isso aqui aguenta, viu, pai? Quero ser Isso aqui não tem nem academia, das brutas, filho. Itz mandou R$2,50. Estava trabalhando e cheguei agora. Atualiza do que tá rolando. Tá saindo da mansão Maromba? O que aconteceu?
Foi expulso mesmo? Sim, pai, tô saindo da mansão. Deu merda, Edis. Eu tô arrumando minhas coisas pra ir embora. Olha esse mouse aqui. Isso é top, hein? Caralho. Sem fio, né? Pai, você vai levar esse diabo verde aqui? Vou, né? Poxa. Pô, eu tenho um pra você lá de casa que eu nem uso. Esse aqui é o meu? O pré-treino? Esse daqui é meu último pré-treino. Não, eu tenho um negócio de whey de pré-treino. Você não tirou? Quero. Vou levar pra tu então. Quero, com certeza. Eu nem uso. Ah, não. Acho que eu tenho um pré-treino gringo ali também, mas ele é muito forte. Você fica até alucinado quando toma. Esse aqui dá pra dar uma fala agora, hein? Você acha que esse daí é do apelo? Opa! Ai, peraí que tô cansado, mano. Pai, sabe qual que é o problema? Que eu tô com um plano. Qual? Eu tenho um plano, pai. Eu tenho um plano pra tudo. Relaxa. É o fim da nova história, BGS. Eduardo Manfred. Vai tá com um plano. Influenciador. Vou guardar também de recordação. Faz parte da minha história. Posso mandar no grupo dos mods o plano? Qual o plano? Diz aí qual é o plano. Ô, Dudu. Oi, imagina nós boyzão daqui dois meses, pai. Esse nós boyzão. Tô com plano, pai. Ô Lamborghini. Ô Lamborghini na favela. Zaz. A caixa de gás. Bates mandou R$2,55. Dudu, agora você pode sair com a Malu? Ou vão proibir dela te ver? Pai, a mina é que só pode sair daqui se ele tiver aval, não é? É. Então provavelmente não vai ter aval, não. Alô? Alô? Mano, pega a visão. Galera, pera aí, eu não tô lendo o chat, nem conseguindo dar atenção, que eu tô vendo onde que eu arrumo as coisas, o que eu faço. O Postagrelo mandou R$2,50. Tropa dos desempregados tá na pista. É a quadrilha, filho. Bora arrumar as roupas de cama aqui. Mas, gente, você traz seu celular aí, se quiser conversar com o chat. Ah, pode falar, tá lá no celular. Tô na brisa da minha mente aqui. Deixa eu ver aqui, fechar aqui. E eu preciso de ver se tem roupa no meu lugar. Salve, meu irmão. E o 02020 mandou R$2,60. Junto. Capitão Timago, vulgo nariz de nós todos. Estou com Gorduziz na mira. Permissão para bater o elefante? Os caras zoam, hein? Os caras zoam. Zoa, tio. Sabadão, bonitinho. Ô, oh, aí em bichos hoje, caralho. Parece universitário, Dudu, vamos nessa. Nossa, eu dormi pouco, eu fui, mano, acho que umas 9 da manhã. Não consegui dormir. Pilha, né, mano? Tamo junto, Dudu mandou R$2,50. Agora é a hora da rapaziada, ajuda o Dudu. Abre uma vaquinha já pra pagar o aluguel de algum lugar, Dudu. Tamo junto, pai, obrigado pelos R$2,50. Mano, iniciativa. Sabia que eu uso óculos? Sofistique está refletindo, ok? Mandou R$2,50. Mano, quero agora falar com o Enzinho. Enzinho, você que se tornar pro player ou influencer, mano. Pequelar de Gamerfly, muito difícil de ter muito sub, tá ligado? Se pra escolher entre os dois, qual você escolheria? Por que foda se dedicar nos dois? Valorant ou a parada de react, talvez? É. Ah, galera. Tipo, acho que o influenciador de entretenimento. Ele quis perguntar se quer ser um influenciador de entretenimento. Não, de... ou de valorante. Galera, na ideia dele só dá pra ser um dos dois. Não, mandou R$2,50. Como é que esse áudio eu respondo? Cativeiro Maromba. Cativeiro Maromba. Cativeiro Maromba. É o que eu falei pra ele, rapaziada. Cativeiro Maromba. Cativeiro Maromba. Cativeiro Maromba. Cativeiro Maromba. Cativeiro Maromba. Vamos sentir saudades da Malu. Era o melhor conteúdo, mano. Então, os conteúdos que a Malu ia lá, bom, hein, pai? Mas relaxa, mano. É passar uma bagulho?
Qual a ideia? É porque ela realmente é uma pessoa do bem, uma pessoa gente boa, menina educada e tal. Mas você vai poder gravar com ela no futuro, pai? Você vai ainda, mas não fechar uma porta pra sempre, mano. Drone 13 mandou R$2,51. Você acha que ela não gostou de você? Tudo mesmo que o momento esteja ruim, nos do chat, gostamos muito de você, Dudu. Você vai ser gigante, segue com pensamentos positivos. Obrigado, Deus te abençoe, amém. Obrigado pelos 2,50. Enzo, eu te explico uma parada que eu já fazia conteúdo lá no começo, quando eu comecei com essa parada de querer ser criador de conteúdo, mano. Eu fazia conteúdo em rolê universitário, tá ligado? Depois que eu fui fazer live. Na carta, o Toguro Bicho Burro mandou R$2,50. O Toguro cobra tanto das pessoas da mansão que virem influenciadores, que produzam um bom conteúdo. Aí quando um deles se destaca, começa a pegar 1000 fiéis na live, o boca aberta do Toguro vai e expulsa quanto aquela história maior, mas nunca maior do que eu. Cadê, pai? Pegou as coisas? Enfim, é isso, mano. Eu vou... Dudu, tem coisa ali. Eu gosto de zoar, sempre gostei de zoar, mano. Pra quem me acompanha lá, tem aqui da República Universitária. Morei com 10 moleques numa república, numa mesma casa, tá ligado? É uma resenha. R$2,50. Aí, pai, a nota de esclarecimento dessa maldade com você é culpa do Globo do Fabrício. Só foi aquela geladeira aparecer na sua live e ver o seu pequeno que pouca inveja. Filho da putinha. Vamos zoar. Não deixa em sacolinha, não, pô. Bota a sacola dentro da mochila. Tem muita sacola pra gente levar separado aqui. Não, eu sei que eu deixei sacola só pra poder na mochila, que eu tinha esquecido. É, bota na mochila tudo, não vamos ficar levando muita sacola, que depois é foda de carregar. Eu tô deixando as mochilas, as coisas dentro da sacola pra ficar mais fácil arrumar a mochila. Eles mandou R$3. Nem ao menos fizeram um acerto contigo do dinheiro que estava pendente. Irmão, tem que processar, cara. Isso não se faz. Se você não tivesse a live nem seus amigos te ajudando, iam te colocar pra dormir na rua. Ô, posso levar nessa... Caralho, Revoada mandou 10 subs, mano. Posso levar na mochila? Revoada mandou 10 subs. Obrigado, Revoada, pelos 10 subs. Não, acho que eu vou levar a mala. Como a mala tá cheia... Tá, mas essa mochila aqui, você vai colocar mais coisa dentro? Só eu vou guardar o carregador. Tá, guarda tudo aí então e a gente já desce com as mochilas. Mas vamos levar a mala. A mala já pode descer? É que a mala tem que levar, eu vou levar ela assim no braço, porque senão é perigoso arrebentar, que já arrebentou já. Tá. Esse boné aqui? É Toguro. Peguei esses dias, ficou no carro, os caras deixaram aqui, não ouvi. Ih, vai ter cair! E aí, Cirilo? Justiça do Trabalho mandou R$2,50. Chegou minha hora. Chamada dos advogados do chat, você sim. Ih, que onda! Ah, pensei que não foi no evento, não? Pensei que tinha no evento, cara. Não, tô gripado. Todos os dias que eu não te vejo aí, ué. Ah, eu queria ter ido lá no dia que você estava gravando lá. Bom. Até que você estava gravando. Ah, lá no Marral? Em outro mandou R$2,50. Prometemos pra ti, Garcia, que vamos cuidar de você. Abatedor de elefante mandou R$2,50. Dudu, tem um drone militar americano no meu porte equipado com um nuclear muito procedo. Estou esperando o seu aval para lançar na cabeça daquela baleia deformada do Fabrizis. Tem que ver, ó, só olha ali em cima, tem mais coisa ali. Tem sacola aqui, Dudu. Quer levar essas sacolas, Dudu? Que isso, sacola? Essa sacola aqui é útil, mano. Essa sacola, tipo, de levar roupa na... Tá, isso daqui é um suporte de celular, você não quer levar? Sim, é bom? De carro. Mas aí você vai pra sua casa? Oi? Vai pra sua casa? Ah, eu aluguei um quarto pra ficar aqui. Ô, Dudu, quer matar o resto da Jack, pai? Pra não deixar, tipo... Vou. Vai matar? Ô, Cirilo. Quantos anos que tem essa Jack aqui, esse S, filho? Foi no dia lá do Marral. 80% de álcool. Você mora aqui em São Paulo, não? Não, eu sou do interior, cara. Então tem muita coisa. Não tem como... Computador, geladeira é minha. Não tem como eu levar isso no... controle, pode deixar aí. Eu não consigo levar no busão, eu aluguei um quarto pra ficar uns dias e vou ver o que eu vou fazer da vida aí. Olha o pente do Lamborghini. Eu não sei o que eu vou fazer não. Esse pente não é seu não, né, Dudu? Como é que pente é com isso? É do Lamborghini. É do Lamborghini? É que uma vez eu fui comprar um pente, era R$5, essa daí veio de brinde. Eles mandou R$2,80. Ô, Timago, tu deve querer falar muita coisa da situação e dar uma segurada, né?
Dudu também deve estar louco pra soltar umas verdades e tá se segurando. Mas fé em Deus que o melhor tá por vir. O pior de tudo foi ter perdido o conteúdo da Malu. Esse cordão aqui vai levar, pai? Da K47? Dá pro Enzo. É, sempre pra você. Um brinde, um brinde. É um brinde. Caralho, viado. Eu vi você na live. É. Dudu. Vai deixar 50 centavos pra trás, pai? Ele abandonou, você já tinha visto. Dudu, mais 5 centavos. Você abandonou o carro, velho. Mentira. Abandonou. Ó, acho que não tem mais nada aqui. Aqui eu já vi tudo já. Deixa eu ver aqui. Esse daqui é. O que é isso, Dudu? O que é isso? É bagulho de marmita? Vamos levar, viado. Mas onde eu vou deixar isso? Tu vai cozinhar, né? Se você deixar as coisas no atrás do teu carro, velho. Oi? Tem muita coisa, cara. Olha isso. Não, é, foda-se o bagulho de marmita. Tá, pega os copos, leva o bom ar. Bom ar novinho, bota na mochila. Tô te falando. Pera aí, deixa eu subir aqui pra ver. Esse daqui é quando peida, que é pra soltar? É, quando dá uma cagada. Mas não tá funcionando. Mas não tá ficando. Puxa. Não, não passei não. Acho que isso daí tá bichado. Tá bichado? Ah, isso daqui é importante. Pô, filha da puta. Ele faz mal, caralho. Mano, faz mal, mano. Cara, eu não sabia. Eu só sou. Matar inseto, caralho. Não, é bom ar, pô. É perfume em qualquer ambiente. Tá fedendo, tio. Puta, mas tá fedendo, tio. Caralho, mano. Joga esse bagulho em mim, não, mano. Isso aí pode dar problema. O ganho é o golpe, meu milzinho chegou. Ana Pistolinha mandou R$2,50. Caralho, Enzinho, você tá armado, bora fazer um conteúdo abraço. Tá armado, Enzinho? Você é louco, aonde que eu tô armado? Ô, louco! Oxi! Tá armado, aço, aonde que eu tô armado, caralho? Caralho, Enzinho. Quer que eu saco pra fora o bagulho, pra tá ver armado, como é que tá? Tio. Não, o cara tá na gala. É... Ô, o ventilador do Dudu, mano. Ana Enzinho mandou R$2,50. Dudu, estamos com você, irmão. Todo esse processo faz parte. Isso tudo é conteúdo da Edith quando você vencer. Chegou o curso, Zé. Aí sim, a lancha. Beleza. Valeu, irmãozinho. Jet ski. O Ronzinho que mandou? Viado, imagina os caras pegando. Você calça quanto? Gravando toda a mudança, então. Dudu. Pegando, fazendo o edit da mudança e depois. Olha quanto come calça. Quanto você calça? 46. Mano, 46? Pedi a Kenner, pedi uma Mizuneira. O que você comprou? Comprei três tênis, mano. Três Mizuno. Aí sim, dog. Ô Dudu, vai levar as garrafas de água ou tem dinheiro pra comprar água depois? Quer encher todas e levar? Acho que melhor, é que não. Não. Relaxa, nós compra, cara. Não, tá com nós, você é louco, tô brincando. Não vou entrar agora, não. Esse aqui eu vou guardar, hein? Oi? Esse aqui, ó. Ô, Dudu, eu tive uma ideia brilhante sozinho aqui, pai. Se os caras pegar, gravar tudo isso daqui no edit pra quando nós se mudar no futuro, mano. Nós vamos fazer uma imagem ali também, pra ficar no edit. Eu com as malas, o saco de lixo e as mochilas sentado na calçada. Aham. Entendeu? Na calçada. Cadê o Master Gurilongo, Gustavo Bacalhau? Aciona os olhos. Alô, alô. Alô, editores, preparem. Cuidem. Vamos levar essas malas. Aí, Rosinho, seu lixo, eu roubei sua ideia. Bora, bora, pai. Tá vendo, Rosinho, seu merda? Vou roubar suas ideias tudo, seu lixo. Eu não vou te pagar nada. Calma, Rosinho, você vai ganhar R$500 esse mês. Ô, Thiago, bora zoar? Dudu, bora zoar? Bora zoar, Ed. Vamos zoar, Ti. Ô, Rosinho. Vem pro bem, irmão. Eu tenho certeza que a vida do Dudu vai decolar agora. Bora zoar que a live de vocês já virou sucesso. Leva aqui embaixo. Deixa eu chamar os caras, vai levando os bagulho. Então, leva a caixa que eu ajudo a carregar o pesado. Eu seguro os bagulho. Não, você carregou. Não, eu vou levar as coisas pra ele. Você leva só a caixinha live, você vai só filmando. Você tá com o bom ar nas suas costas. Vai, seu cuzão. Vai, seu cuzão. Vai, besta. Vingança, paizão. Vingança, paizão. Manda aí, deixa eu ver. Cadê as paradas? Pega a caixinha aí. Leva a caixinha. Vamos lá, vou levar essa mala primeiro. Você me ajuda ali. Agora tá cheiroso. Cadê? Cadê só a mala? Vamos descer com mais coisa. Não, é. Vamos levar o que dá pra levar, pai. Eu acho que eu vou levar essa daqui também. É que outra mala é pesada, cara. Se eu não tomar cuidado, eu caio e põe ela na escada, filho. Tá, eu pego essa daqui. Eu pego essa outra. O PC, né, já pega, já. Ixi.
voltou. F5 os caras tá dando. Voltou. Ô, Dudu, você tá no Wi-Fi? Não. Voltou, voltou. Tá, com 5G, pai. Voltou? Voltou. Dá essa outra mochila pra mim, Dudu? Qual? A da Hip Curl ali? Peraí. Não, isso não faz nada. Eu levo as mochilas pro último aí. Aí, eu levo essas três malas. Pega essa daí. Dá licença, Enzo. Não, deixa que eu levo, deixa que eu levo. Não dá pra pegar mais nada, que cara. Mais dá pra levar? Tô com óleo livre. Não. Agora. Só o documento, tá bom. Olha, não, mas eu tô com o manual livre. Oi, sim. Oi. Não, só vem aqui, depois eu tenho que ver ainda. Olha aqui, essa mala aqui tá pesada pra caralho. Se eu levar aqui, vai arrebentar, ó. Qualquer coisa, usa ela. Por favor, deixada. Cuidado aí. Caralho, viado. Isso não cai, tá muito pesado. Ó o rinoceronte. Rinoceronte de batatais. Como ele vai? Rinoceronte de batatais, como ele vem? Caralho, filho. Acostumado já, mano. Isso daí faz tudo, caralho. E cara. Tem alguma parada aí, filho? Peraí, tem que tomar cuidado. Você, Leão! Você, Leão! Chega aí, pai, rapidão! Pô, cuidado pra não fechar essa porta aqui. 50 centavos. Dudu já não tem nada e os caras gastando bom ar à toa, kkkk. Não é pra fechar isso aqui? Não, deixa aberto. Quer só que eu seguro aqui, irmão? Não, não vai fechar, pode deixar. Eu não consigo abrir, cara. Se bater o vento, fudeu aqui. Esse bolão já virou carro de carga, hein, Timar? Olha aí. Vou vazar, pô. Juanzinho mandou R$2,50. É, aí, Dudu, acionei meus contatos da noite, pai. Aquele obeso que já virou uma bomba química de tanta pressão vai cair, pai. Relaxa, Dudu. Não vamos deixar fazer isso com o final e sair tudo bem. Assim. Vai dar merda, cara. Ô, senhor. Tem que devolver com a chave, filho. Vou vazar. Não vai entrar, né, cara? Não vai. Vai sim. Como que não vai caber? Pai é arrumador oficial de mala. Assim que eu mexo. Aí, Dudu, já faz três malas aqui. Aqui é muita coisa. Oh, peraí, a bolsa é um pouco aberta. Só, a chave tá segura aqui. Só. Fala aí, lá que eu vou te devolver, entendeu? É porque ficou assim. Bora pegar o resto, bora sair rápido daqui, mano. Tá tarde já, cara. Vamos, cara. Ô, Dudu, bora sair logo, viado. Espera que eu tenho amigos aqui também. Ele tem vida aqui, cara. O que você tá acelerando, hein? O que você tá acelerando? E aí, cara, o cara tem vida aqui. Não há problema, ele tem raiz aqui, cara. É, tá ligado. Fala aí, Sérgio. Hein? Então, o que esses caras são? É meu amigo. Ele vai fazer live junto. Ah, sabe, tá. Cara, eu vou pra balada, só vou fazer live agora. Vou fazer live agora, não tá fazendo live. Vai falar aqui agora. Legal, cara. Aí vou ver, ó. Se eu me mudo de vez pra São Paulo mesmo, né? Uhum. Pra Brasil. Mas tá bem? Tá não bem? Graças a Deus, tá, tem que estar, tá, né? Tem muito o que fazer, não, né, pai? Não, mas você sabe que. Não, ó, se quiser conversar, me manda mensagem. É, que eu nem falei nada pra ninguém, porque eu tô na mão correria. Também. Não, você precisa ajeitar a sua. Onde você vai pisar agora, né? O primeiro passo é achar a moradia. Já deu. Aí depois eu vou estabilizar a vida de novo, todos os bagulhos. Então, legal. Deus abençoe a sua vida. Ô, vamos aí. De homem no bagulho, os caras mandando gif seu de pau duro, viado. Que porra é essa, mano? Pô, cheio de homem no quarto lá, mano. Os caras mandando no Discord já, viado. Pô, na moral, nada a ver o bagulho. Armadaço no bagulho, mano. Se os caras verem o bagulho armado, é que eles vão assustar mesmo, mano. Aí que os caras vão criar gif mesmo. Cadê, Dudu? O que falta? O PC? Oi? Deixa aberto ou fecha? Fecha. Aqui é mó perigoso, pai. Você dá um desleixo aqui, você caiu da escada, mano. Thank you.
Ou, mas, ô Zano, posso te falar uma coisa? Se a Emily te chamar pra gravar, não cai no conto dela. Porque as minas ganham uma nota e ela tem que pagar cachê. Pede no mínimo 10 mil. Tô falando sério, mano. Cai no conto não, pai. Isso que eu nem gosto de despedir dos caras que eu conheço assim, entendeu? É triste, né? Caralho, viado, o chão aqui todo colando coisa no meu... É porque você tem que ter um asfalto novo ali. Você precisa usar um asfalto novo. E aí, vamos aí? Bora, pai, pegar as coisas. Você vai fumar um cigarro, cara. Ele falou que ia largar o vice. Oi? Ele falou que ia largar o vice. Pô, o Frigobar vai ficar com o avião? Vai. Fechou. Tá, legal. O que que tem nesses sacos aqui? Roupa? É, deixa eu ver se não tem mais nada. Nossa, mano. Calma, velho, é uma mudança, né, cara? Não, relaxa, eu tô falando, nossa, mano, que eu tô pensando. O que que a gente vai fazer? Eu vou deixar tudo no meu carro. E não, aí... Tem um quartinho, já falei, tem um quartinho. Dá pra deixar também. No seu prédio? Tem na minha... Deixa no dá seu pra prédio. Deixar no quartinho da minha avó também. Favela do Chica Underline mandou R$5. Salve Dudu, mudei hoje pro barraco também. Você é inspiração TMJ Monstro. Tamo junto, como que é o nome dele? É o Trane Chique. Obrigado, Trane Chique. O ventilador você quer levar também, Dudu? É seu? É meu, mas eu vou deixar com o avião. Deixa com o avião, né? Ideias de conteúdo patenteada mandou R$2,50. Vou descer o computador ali. Stick. Vamos lá. Pode ser, né? Cinema com caixa de som, balão, shopping com caixa de som, acampamento só vocês três no meio da nada, se fantasiar de mendigo e ficar a noite toda na rua, passando trote, beber a te cair em uma prainha pública agora. O do cinema vai dar merda, né? Pega aqui. É, ah, você vai levar agora. Merda, mas os outros são bons, eu né? Eu fui filmando aqui. Os outros são bons, hein? Vai descendo. Mano, dá pega pra pegar. Aí uma... Quer que eu leve um monitor? Leva um monitor. Então. Quer que... Ou nós deixa a live aqui. Eles mandou R$2,50. Calma-te para de acelerar. Essa aí era a família do cara. Respira, mano. Tem muita gente que ajudou ele aí. Tô ligado, foi mal, mano. É que eu tô falando que tá ficando tarde, que ele alugou o bagulho, ele tinha que chegar às 4 horas lá, mano. Às vezes a mulher, não sei, mete, dá um louco nela, que é uma véia, que ele vai ficando com a de uma véia. O Enzim mandou R$2,50. E nós nem sabemos o que é, entendeu? Dudu, o negócio é pegar o Enzim e sair fora do timado. Dá pra ver que ele tá na maldade, pai. Já surfamos, hora de deixar esse plaiba de lado. Bora vencer, Dudu. A boca, mano. Que maldade, cara. Eu vim com o carro aqui, viado, sou o único amigo. Vim aqui com o bagulho pra ajudar o cara, mano. São uns merda, mano. Calma aí. Charubim mandou R$2,50. Salve Dudu Anal. Salve Enzinho Boca de Pepe. Salve Timagro Nareba Óculos Feio da Peste. Dudu, agora você tá livre pra ouvir Bonde das Tronda e pode fazer projetinho com o Léo Stronda. Bota aí no banco de trás. Ô Dudu, bota o PC embaixo aqui, ó. Não vai deixa... caber. Cabe sim, cabe sim. Nareba, embaixo atrás do banco, porque meu banco já fica meio pra trás. Nareba, vê se cabe. Melhor, cuzão. Então bota em cima mesmo. Vou pôr ele deitado aqui mesmo. Tá. Aí eu vou aqui atrás segurando. Tá, pega aqui o... Essa sacola aqui é do quê? O monitor. Ó. Essa sacola aqui, ó. Que é roupa de cama. Dá pra puxar. Não cabe mais nada no porta-malas. Aí, ó. Bota no chão. Pai, esse cara aqui cabe mais coisa do que você imagina. Pode ficar tranquilo. Hã? Cabe nada no polo? Que é isso aí? Oi? Segura aqui. É a mala? É. Vamos lá pegar o resto da mala aí. Tô, quer ficar com a chave? Não, pode deixar aberto. Tá, fechou. Essa mala aqui. Bota aí. Fecha a porta aí, Dudu. Vou pegar o resto lá.